Olá pessoal, muito boa tarde para vocês. Meu nome é Renato, sou professor de história aqui do Método e estou aqui juntinho de vocês. A gente vai ter uma aula, a primeira, né? Seria sobre a Era Vargas, dando continuidade seguida para o tema do SSA 1 e depois o SSA 2. O SSA 1 falaremos sobre o Renascimento, o SSA 2 vamos falar sobre o imperialismo no século XIX ou neocolonialismo. Mas a aula escolhida para hoje, para nós do Enem, essa hora que a gente vai passar junto aqui, trata-se do tema Era Vargas. Aliás, por falar nesse tema Era Vargas, a gente já começa a olhar assim e dizer, mas peraí, por que uma era? Né? Lembrando que a Era Vargas, o termo era, ele já pode ser muitas vezes questionado. Alguns professores costumam questionar do porquê do termo uma era inteira como sendo Vargas. É, Fernando Henrique Cardoso, mais tarde, lá em 94, quando ele assume o poder, ele até fala, né, que vamos encerrar esse período da Era Vargas. Mais tarde, Dilma, quando assume o poder, diz que a Era Vargas, enfim, não acabou e, portanto, a gente vai ter uma continuidade. Então, para que a gente entenda o que seria essa Era Vargas, né, para poder a gente compreender o porquê de ser tão importante, né, de ser tão marcante esse governo, aqui está para vocês um pequeno resumo. A gente vai se deleitar sobre esse tema. A Era Vargas ela vai ser dividida em três etapas. Governo provisório, governo constitucional, Estado Novo. Muitos costumam dizer, Renato, depois Vargas não vai voltar para o governo que a gente vai conhecer como sendo democrático? Sim, em 51 ele vai voltar até seu suicídio em 54. Mas a Era Vargas, como a gente costuma estudar, está dentro desse período que é bem marcante. Se você observar, a gente vai observar juntinho aqui, o Vargas ele consegue conciliar polaridades totalmente distintas, né? Ele consegue fazer uma conversação e manter o poder durante tanto tempo em suas mãos. Só aqui você percebe que será de 1930 a 1945, são 15 anos da presença de Vargas, né? O chamado Varguismo. Então, vamos começar. Primeiro, a gente deve observar qual é o cenário que Vargas encontrava no Brasil em 1930. Você sabe que a gente estava dando adeus ao período que a gente chama de República Velha. A República Velha ela vai durar do momento da proclamação, de 15 de novembro de 1889, e vai se arrastar até 1930. O último presidente, né, dessa República Velha vai ser um sujeito chamado Washington Luiz. Vale ressaltar que a gente estava naquele momento de vivenciar a política do café com leite, e o Washington Luiz ele era paulista. Necessariamente, já que havia alternância do poder, o Washington Luiz deveria indicar um mineiro, né? Não era Minas e São Paulo, não era política do café com leite, porém, houve um motivo, que a gente vai falar agora, para ele não indicar um mineiro e querer indicar um outro paulista. Renato, eu estou esquecido, né? Que outro paulista foi esse que o Washington Luiz indicou? Um sujeito chamado de Júlio Prestes. Não confunda Júlio Prestes com Luiz Carlos Prestes. A gente vai falar sobre ele também aqui. São duas pessoas distintas, tá certo? Mas o Washington Luiz, né, paulista da República Velha, presidente que governou ali de 26 até 30, ele deveria ter indicado um mineiro. E ele não fez isso, lógico. Por que ele não fez? E esse foi o motivo de Vargas pegar esse feeling e dizer, pronto, é aqui onde eu vou me fazer. Motivo, 1929. Você sabe que em 1929 houve a crise da Bolsa de Valores, né? E, consequentemente, os Estados Unidos quebrou. Nós, enquanto brasileiros, né, Brasil era o grande fornecedor de café para os Estados Unidos. E, consequentemente, se os Estados Unidos está financeiramente quebrado, quem vai comprar nosso café? Tendo essa noção, o Washington Luiz perceberá o quê? Bicho, eu vou indicar alguém que seja do meu grupo, porque a gente não sabe como vai ser o dia de amanhã, num período atual de crise que a gente vivencia. Então, ao invés dele prezar pelo acordo previamente feito, né, de indicar um mineiro, ele vai garantir para o seu grupo, ou pelo menos tentar garantir ao seu grupo, né, os paulistas, a indicação de outro, chamado Júlio Prestes. Você vai ver que essa eleição ela vai acontecer e para candidatar-se a essa eleição, você tem de um lado Júlio Prestes e do outro Getúlio Vargas, né, como concorrentes dessa eleição. Getúlio Vargas já tinha 47 anos, nascido lá em São Borja, com 1,60 m de altura, mas você vai ver que não vai faltar imponência para um sujeito de 1,60 m como era Getúlio. E aí essa concorrência, essa eleição, ela vai se dar e para você parar e perceber, entenda junto comigo. Qual será o vencedor dessa eleição? Pensa comigo. Júlio Prestes, Getúlio Vargas.
quem seria o candidato. Lembre-se que antes de 1930 não era incomum haver a falsificação das eleições. Existia também até comissão para isso, comissão verificadora da verdade, né? Uma comissão que se encarregava de muitas vezes falsificar ou garantir, né, a eleição, a aprovação do candidato que eles desejavam. Então, nesse cenário de uma eleição rolando entre Júlio Prestes, indicado de Washington Luiz, e Getúlio Vargas, você pode pensar, pô, se a gente está falando de Era Vargas, Vargas ganhou. Pois é, mas você está enganado. Era Vargas, Getúlio Vargas não ganhou essa eleição. Quem vem a ganhar é Júlio Prestes. Renato, como isso aconteceu? Veja, Getúlio Vargas tinha se unido, né, na Aliança Liberal, a chamada Aliança Liberal de 30, aqui, ó, empresários, industriais, tenentes, ex-presidentes como Venceslau Braz, Artur Bernardes e Epitácio Pessoa. Epitácio que vai ser, né, conhecido por ser tio de João Pessoa, que vai aparecer aqui daqui a pouquinho. Essa galera se juntou e elegeu ali Getúlio Vargas para concorrer, mas mesmo tentando fazer a concorrência de forma democrática e leal, Júlio Prestes venceu essa eleição. Você pode achar, pô, Vargas ficou chateado, né? Tipo, Vargas não aceitou a perda, mas pelo contrário, Vargas até tentou chegar para Júlio Prestes e dizer, bicho, me organiza aí, me arruma um espaço para que eu possa trabalhar com vocês, eu fico por ali. Até porque, um detalhe que eu não citei, Getúlio Vargas já havia sido ministro de Washington Luiz. Então Getúlio Vargas, com seus 47 anos, já era um cara que estava inserido no meio político. Para ele, bastava aquilo dali acontecer, uma vaguinha para ele no meio político e ele daria-se por satisfeito. Mas nesse caso, a galera que estava por trás dando suporte a Getúlio Vargas vai dizer o quê? Não, a gente não quer que só você se contente com o cargo. A gente quer que você vá lá e se candidato ou tome esse poder. Então, essa Aliança Liberal de 1930 vai ser responsável por fazer com que essa eleição, mesmo tendo Júlio Prestes como seu vencedor, não permita que Júlio Prestes assuma o poder. Renato, como é que isso aconteceu? Aí eu vou fazer um paralelozinho para você entender como é, qual foi o momento em que ele conseguiu se encaixar. Dentro dessa junta, né, dessa galera que se juntou para poder dar o suporte a Getúlio Vargas, você tinha ali a Paraíba, né, representante da Paraíba, você tinha, obviamente, o mineiro, que Antônio Carlos, que deveria ter sido indicado pelo Washington Luiz, mas acabou não sendo. Então você tinha o mineiro Antônio Carlos, você tinha a Paraíba, né, com a figura de João Pessoa, e você tinha Getúlio Vargas lá do Rio Grande do Sul como sendo candidato, né, o grupinho para poder candidatar-se àquela eleição. Bom, Antônio Carlos, ele era o cabeça, né? Logicamente, o mineiro, ele, por não ter sido indicado para ser substituto do Washington Luiz, ele foi o cara que encabeçou. Mas contou com grandes apoios, como eu citei aqui, de ex-presidentes e empresários de dinheiro e etc. Essa junção aconteceu e no momento em que ela termina e que a galera está ali, passo a passo, né, se mobilizando para conseguir fazer com que houvesse uma forma de impedir o Júlio Prestes assumiu o poder, João Pessoa é assassinado. Então, um dos três que fazem parte dessa junta, né, dessa aliança liberal que se juntou, vai ser assassinado. É nesse instante que você vai perceber Getúlio Vargas e a galera que está por trás aproveitar-se da morte de João Pessoa, né, para dizer, olha só, os caras dali, paulistas, estão com medo, eles estão devendo, né, eles estão fazendo tudo o que é possível para garantir que a gente se apague. Né, foram lá e mataram meu colega, o João Pessoa. É fato que, historicamente falando, a morte de João Pessoa não teve relação direta com isso. Mas naquele momento, né, aproveitou-se do fato para que houvesse ali a garantia, né, de um álibi para poder justificar a tentativa de derrubar o Júlio Prestes, não deixando ele assumir. Renato, o que foi então? A morte de João Pessoa, o que foi então? João Pessoa, ele era governador da Paraíba. E como tal, ele aumentou o número de impostos, até pela questão da crise mesmo que estava rolando no início da década de 30. E um das pessoas que deveria pagar mais impostos, né, ao estado da Paraíba, seguindo ordem de João Pessoa, era um coronel chamado Coronel Dantas. Né? E aí conta a história que esse coronel se revoltou, era advogado também, não queria assumir o compromisso de pagar o que João Pessoa estava cobrando na sua cidade, no seu estado. E aí João Pessoa, sabendo disso, foi lá e invadiu o escritório do Coronel Dantas. Né? E ao invadir o escritório do Coronel Dantas, revirar tudo que podia para encontrar alguma coisa a fim de utilizar contra ele, encontrou, dizem as más línguas, né,
encontrou uma cartinha de amor, né, de um amante do Coronel Dantas. E aí vejam só o que aconteceu. Essa cartinha de amor, o João Pessoa foi lá e publicou, e expôs a vida do coronel, de forma que trouxe o maior prejuízo a esse coronel, né, na sua fama, na sua cidade, no seu estado. Então, chateado com isso, revoltado com essa postura do João Pessoa, o Coronel Dantas jurou de morte João Pessoa. E aí, um belo dia, João Pessoa estava aqui em Recife, ali bem pertinho onde fica a estação Recife, né? Você vai perceber que ali existe um presídio, né? E aí eles estavam por ali numa cafeteria, chamada Cafeteria Glória, tomando um cafezinho. Só a elite, né, se juntava para tomar café naquela região. João Pessoa estava lá dando um vacilo, né? E aí o Coronel Dantas foi lá e cumpriu sua promessa, né? Chamou na porta João Pessoa. João Pessoa olhou, ele foi e deu um tiro e matou João Pessoa e fugiu, tendo sido pego e, consequentemente, aprisionado. Mas a morte de João Pessoa foi vinculada naquele instante como sendo um comportamento e uma atitude por parte dos paulistas para justificar o interesse de afastar o risco iminente de um Getúlio Vargas assumir o poder. Então, de posse disso, vai se pressionar o presidente, que ainda estava em exercício, Washington Luiz, né, que ainda estava terminando seu mandato, e ele vai sair. Vamos dizer para ele: bicho, tu tem duas opções, a fácil ou a difícil, tu vai querer qual? Né? E aí ele vai preferir a opção fácil, que é deixar o cargo público. De forma que, quando ele deixa esse cargo público, vai assumir uma junta vai chegar e vai assumir o poder. Serão três pessoas que irão ocupar o poder, né? E essa junta vai governar por alguns dias antes de finalmente Getúlio conseguir assumir. Tem uma pergunta aqui, Magda pergunta: qual será o real motivo do rompimento da política do café com leite? Boa pergunta, Magda. Vejam só, a política do café com leite, ela é uma política que ela agradou durante muito tempo, mas principalmente a elite cafeicultora do Brasil, né? E aí, qual seria o motivo real, né, desse rompimento? O que fez romper essa política? Essa política, ela começará a acontecer ali por volta da década de 1910, mais ou menos, e vai se arrastar até 1930, alternando-se, né, Minas Gerais e São Paulo sendo os responsáveis por fazer essa alternância do poder. É verdade que a maioria da população brasileira, ela não era alfabetizada. Então, até a questão das eleições mesmo, até a questão de como o Brasil se comportava diante do cenário e das mudanças que estavam existindo, não agregava, não era bacana, né, manter essa postura tão elitista como era o caso. Dizem que naquela época, cerca de 96% da população brasileira não era alfabetizada. E você sabe que a Constituição Republicana, a de 1891, previa que, para você votar, tinha que ser alfabetizado, né? Então, veja quantas pessoas do Brasil não poderiam ajudar e a tentar exercer o seu direito de cidadão de escolher a poder votar, porque eram vetados por uma Constituição, a de 1891, a primeira Constituição Republicana. Então, cercado daquele momento, né, de mudança no cenário mundial, também por uma questão de que o Brasil clamava não mais por uma questão só da agricultura, mas também pelo interesse da sua industrialização. Industrialização essa que Vargas vai começar a se preocupar, e mais tarde, no governo de Juscelino Kubitschek e outros, isso vai ser mais nitidamente apresentado ao Brasil. A política do café com leite, ela não vai mais tão agradar, ela não vai ser tão mais interessante como ela foi durante aquele início, o início da República do Brasil, né? Ela guardava muitos resquícios do que era o período anterior, o período do reinado. Tá certo, Magda? Então, boa pergunta. Bom, voltando para o que a gente estava falando aqui, voltando para o slide, quando o João Pessoa vai ser assassinado, vai assumir uma junta governativa provisória, que vai ficar no poder durante 10 dias. Isso logo depois que o Washington Luiz é deposto, na data do dia 24/10/1930. Essas três pessoas irão governar, né, a fim de garantir, né, saber danoso. E agora, qual vai ser a saída para o Brasil? E aí vão se juntar os principais revoltosos, está aqui Tácio Fragoso, Mena Barreto, Castro, Isaías Noronha, vai se reunir no Palácio do Catete e discutir, finalmente, quem a gente vai querer para nos representar. E claro, né, essa reunião, ela não foi restrita a só essas pessoas. Tem cerca de 30 mil militares, dizem, que chegou ali para se reunir e dar apoio. E nessa eleição, nesse debate, foi escolhido nosso querido Getúlio Vargas, certo? Para ser o sucessor.
Getúlio Vargas vai assumir o poder no dia 3 de novembro de 1930, 3 de novembro de 1930, dando início ao que a gente conhece por ser a Era Vargas, tá certo assim? A sua primeira ação, veja como Getúlio já começou mostrando para que veio, né? Quando ele entra no poder, ele já não entra a passeio, ele vai a serviço mesmo. Quando ele entra no poder, a primeira coisa que ele faz é trocar todos os presidentes das províncias. Você sabe que cada... Hoje a gente chama de estado, governador, né? Mas você sabe que o presidente, naquela época, se chamava presidente de província, né? Então Getúlio Vargas já olhava para aquele nome e achava aquele nome meio demais para a função que o cara exercia. Ele dizia assim, velho, presidente aqui sou eu, tá ligado? Então assim, ele queria realmente dar uma cortada nas asas por parte dos governadores que hoje a gente conhece. Então ele retira todos os presidentes das províncias que havia no Brasil, lógico, mantém unicamente o estado de Minas Gerais, porque era seu parceiro, era seu chegado, né, na relação ali de deposição do antigo governo. E aí você vai perceber que quando ele faz essa troca de presidente, ele permanece trocando todo mundo e só deixa realmente a figura do Antônio Carlos lá, o mineiro, no poder. Minas Gerais ele não mexe. A sua segunda ação, veja como ele foi bacana, né? Como ele foi esperto. A sua segunda ação é anistiar, ou seja, perdoar os tenentes. Todos aqueles tenentes que haviam sido presos na última década, nos últimos 8, 7 anos. Aqueles caras que ajudaram ele a se colocar no poder. Então o que é que ele faz? Liga pro cara, passa um WhatsApp lá e diz, velho, ó, libera os caras que os caras são gente boa, né? Então ele vai anistiar todos os tenentes que podiam estar presos desde a última década, a fim de ganhar um apoio militar. Militares esses que garantiram ele subir ao poder. Depois disso, veja como ele fez tudo isso logo quando ele entrou no poder, quanta mudança que ele faz. Ele vai dissolver o Congresso somente e vai criar ministérios como do Trabalho, do Comércio, Educação e da Saúde. Então, quando ele faz isso, ele já mostra que, tipo assim, o Brasil, né, vai dar uma mudança no seu... vai ter uma grande mudança no seu comportamento. Aquele Brasil que outrora se restringia à questão da República Velha, né, daquela política do café com leite, do voto do cabresto, né, daquela política dos governadores, né, que você tinha ali a figura do coronel que ajudava o governador que ajudava o presidente, e vice-versa, né? Indo e voltando, essa ajuda mútua acontecia, chamada de política dos governadores. Aquele voto do cabresto que obrigava, né? Já que o voto ele era aberto, né? Ele, você tinha que dizer, veja, Renato, você falou que o voto ele era, a pessoa tinha que ser alfabetizada, e falou também que, pô, 96% da população não tinha. Como é que conseguia fazer esse voto do cabresto, né? Como é que os caras conseguiam obrigar a galera a fazer isso? Muito simples. Os coronéis chegavam e obrigavam pessoas, né, professorinhas, a chegar lá nos seus territórios, nas suas posses, e ensinar o pessoal a desenhar o seu nome, a fim de garantir, assim, a eleição. Então, você tinha o voto do cabresto, a política dos governadores, você tinha a política do café com leite, né, a alternância do poder, tudo aquilo que a República representou, né, que agiu de forma durante todo o período ali da sua República Velha, agora vai dando um sinal de mudança. Você tem ministérios que vão ser criados a fim de garantir a educação, a saúde, o comércio, etc. Então, Getúlio Vargas começa a cair nas graças do povo. O que as pessoas não sabem é que ele não pretende sair do poder tão cedo, né? Aqui ele está só como um presidente e a galera está só filmando, né? Só observando, tentando compreendê-lo. Outra coisa que ele vai fazer muito interessante é somente a parceria com a Igreja Católica. Você conhece, se você já tiver ido no Cristo Redentor, né, Rio de Janeiro, você sabe que o Cristo Redentor ele foi construído em 1931, justamente como uma espécie de símbolo, né, da parceria de Getúlio Vargas com a Igreja Católica. Ele vai dizer, bicho, no meu país, né, a religião é livre, ok, a gente continua sendo um país laico, mas a religião do governo ela é católica. Né? A religião do governo ela realmente vai ter ali o seu posicionamento católico. Se você pegar uma nota de dinheiro, você vai ver lá, Deus é fiel. Né? Você vai ter sempre uma mensagem que tem uma resposta, uma indicação de que o governo continua sendo católico. E a construção do Cristo Redentor, aquela maravilha que é, foi uma espécie de representação dessa parceria. Tá certo assim? Vamos ver uma dúvida aqui. João Vitor pergunta, a primeira ação de Getúlio Vargas foi para ter uma galera mais confiável? Sim, com certeza. Ele não era besta. Muito bom, João Vitor. Ele não era besta. Ele sabia que para se manter no poder, ele precisaria necessariamente de ter chegados por perto, galera que ele pudesse confiar. E nesse caso, a priori, os caras que ele mais podia confiar eram os militares. Agora veja a ironia do destino. Serão os mesmos militares que lá na frente vão depor. Tá? Serão os mesmos militares que vão chegar para ele e dizer, Getúlio, ó, bota a marcha, né?
direciona para frente, arrasta a chinela e vai-te embora, porque o negócio ficou feio para tu, e a gente vai falar sobre isso daqui a pouco. Mas agora, até então, os militares realmente são os caras que ele mais pode confiar e que, portanto, ele quer trazer para perto. Para tu ter uma ideia, ele vai patentear, né? Vai cerca de 40 pessoas que existiam ali prestes a se tornar coronéis, ele vai, como é que a gente chama? Vai aumentar a categoria, né? Vai elevar o cara a coronel. De 40, 36 ele vai garantir esse aumento na sua posição, né, de função no exército. Então ele tinha realmente os militares ali como uma espécie de parceiros, tá certo? Bom, agora a gente já começa a perceber o seguinte: Getúlio Vargas fez tudo isso rapidamente, logo quando assumiu. Em 1930, 31, ele já percebe que fez uma grande mudança no Brasil. Mas espera aí, o Brasil continuava sendo uma elite cafeicultora, né? Então, assim, o que, é que a gente vai fazer? Vai simplesmente ignorar, dar adeus a essa galera? Não. Getúlio Vargas sabia que, por mais que ele tivesse uma resistência, ele precisava desses caras por perto. Então, ele traz a elite do café, que, diga-se de passagem, tá muito, muito, muito mal. Por quê? Porque o café não estava sendo vendido, bicho, né? A crise de 29 fez com que os Estados Unidos não pudessem comprar o nosso café. Aí Getúlio Vargas para, pensa e diz: velho, o que é que eu posso fazer para cair nas graças da mesma elite que eu botei para fora, né? Aquela elite, tudo bem, elite paulista, mineiro, o que for, principalmente a paulista, mas o que é que eu posso fazer para garantir o apoio deles? Aí ele vai ter uma simples postura. Vejam só, ele manda queimar cerca de 78 milhões de sacas de café. Queimar. Renato, queimar café, o que é que ele vai fazer com isso para ajudar essa galera cafeicultora? É muito simples. Se tem tanto café estocado assim, daqui que essa galera compra o café, que esse café seja desovado, tá ligado? Tipo assim, a galera vai ficar fazendo o quê, elite cafeicultora? Ela vai se sobreviver de quê, né? Então ele vai, queima esse café, né, comprando ali o café, e faz com que a produção continue a acontecer, para a elite não sofrer tanto quanto poderia, tá certo? Veja como ele é um cara assim, que tá pensando em tudo. Vamos ver outra pergunta. Uma pessoa sem nome. Existiam muitas falsificações na questão das pessoas não alfabetizadas para ganhar votos, foi o que eu coloquei, né? Tipo assim, bota aqui, Carlos. Existem muitas falsificações na questão de pessoas não alfabetizadas para ganhar votos. Sim, sim. É como eu disse a vocês. Existia a chamada Comissão Verificadora da Verdade. Dizem que até quem já morreu, nessas horas, votava. Os caras chegavam assim e diziam: minha filha, vem cá. Seu pai, como era o nome dele? Ah, meu pai, o nome dele era Carlos. Carlos de quê? Carlos Alberto. Pronto. Seu Carlos Alberto vai votar em fulano, tá certo? Porque não existia uma espécie de TCE, né? Um Tribunal Superior Eleitoral, para fazer a fiscalização dessas eleições. Então, até quem já morreu, quem vai nascer, era capaz de estar votando. Tudo que eles queriam era garantir, né, que o seu candidato fosse o vencedor. Então, existia a Comissão Verificadora da Verdade, ou também tinha a postura da chamada eleição a bico de pena, né? A galera ia lá e fazia a sua falsificação. Muito boa pergunta. Bom, depois de vender, de comprar, desculpa, e tocar fogo em 78 milhões de café, agora começa a apertar o cinto. Getúlio Vargas vai conseguir sentir um pouco da pressão. Vai rolar a chamada Revolução Constitucionalista de 32. O que é isso? São Paulo vai pressionar, né, e vai dizer assim, ó, São Paulo pressiona e tira um interventor. O que é isso? Interventor. Lembra que eu falei aqui para vocês, ó, a primeira ação dele foi trocar os presidentes da província de todos os estados. Quando ele troca os presidentes, ele não vai chamar mais de presidente as pessoas que ele vai colocar no lugar. Ele vai chamar de interventor, tá? Então, isso em todo lugar, né? Mais tarde, quando chegar no estado novo, por exemplo, aqui em Pernambuco, o interventor de Getúlio Vargas era um cara chamado Sérgio Godoy Agamenon Magalhães, né? O sujeito que a gente tem a principal avenida aqui da nossa cidade. Então, ele vai trocar os governadores de cada estado e chamar esses governadores de interventor. Então, ó, São Paulo pressiona e tira o interventor. Outros estados fazem o mesmo. Se unem com partidos, chamado, por exemplo, Partido Republicano e o Partido Democrático, a fim de dizer a Vargas: bicho, ó, a gente tá indo na contramão daquilo que tu quer pra gente, né? Isso por quê? Porque São Paulo tinha perdido o poder em 1930, bicho. Então, São Paulo ia fazer tudo que pudesse para tumultuar o governo. Ele era a oposição. Então, Vargas, pela primeira vez, vai oferecer uma espécie de código eleitoral para ir ganhando a galera ao redor, né, pelas beiradas. E nesse código eleitoral, veja só que bacana, ele vai permitir as mulheres poderem votar. Isso é um avanço, assim, sem precedente. Pô, agora as mulheres terão direito a votar. Renato, e analfabeto? Né? Vai poder votar? Não. Analfabeto, realmente, ainda não, né? Ainda não poderá
fazer ali parte das eleições na hora de escolher o seu candidato, mas as mulheres poderiam votar. E aí veja, em 23 de maio de 32, o Partido Popular Paulista, Vargas vai lá e bate de frente com essa galera que está pressionando e mata cerca de 13 pessoas dessa resistência que estavam oferecendo a seu comportamento de querer tirar o interventor que ele havia escolhido. Dessas 13 pessoas, 4, né, serão muito famosas pela sigla MMDC, Martins, Miragaia, Drauzio e Camargo. Serão estudantes que vão ser mortos, né, e vão se tornar uma espécie de Marte, né, da símbolo daquela imponência, daquela imposição por parte de Getúlio Vargas de querer manter o seu interventor e não aceitar por parte de São Paulo a sua resistência ao seu governo. Tá certo assim? Outra pergunta, vamos lá. Magda de novo, vamos lá, Magda. Então, os militares também fizeram parte dos governantes durante a República da Espada? Veja só, boa pergunta. Os militares, lá, a República da Espada é o seguinte, vamos dar um break aqui para voltar lá atrás, certo? Você sabe que quando a República foi proclamada em 1889, entre 89, 1889 e 1894, a gente chama esse período de República da Espada, ou também chamada de República Militar. E sim, aí você tem duas figuras importantes, o Marechal Deodoro da Fonseca, né, que é o cara que vai proclamar a República, e o Floriano Peixoto. Então, essas duas pessoas serão sim militares, até para poder conseguir manter o poder em sua mão, né? Então, por isso chamada de República da Espada, né? Faz essa, vamos chamar assim, analogia com o fato de eles serem militares, né? Essa ligação. E aí, eles vão estar sim na República da Espada. Depois de 1894, quando Floriano consegue meio que estabilizar, entre aspas, né, a questão do Brasil agora ser uma república, aí a gente vai perceber o início da chamada república oligárquica, né? Então, oligue, pouco, arquia, poder. Então, poder na mão de poucos. Aí o primeiro presidente civil, né, vai ser um cara chamado Prudente de Moraes, aí dando início ao período da república oligárquica. A soma da república velha, desculpa, da república da espada, ou militar, com a república oligárquica, a soma dos dois é chamada de república velha, tá? Mas república velha é a soma dos dois. Quando você fala de república da espada, você não está falando da república oligárquica, ou quando fala da oligárquica, não está falando da espada. Agora, quando você fala de república velha, você está falando das duas coisas, tá? Então, sim, nessa parte militar, você tinha a presença, sim, realmente, de militares, certo? Outra pergunta. Murilo, professor, foi ele, Getúlio, que deu origem à centralização do poder? Show, massa! Murilo, com certeza, a grande característica do Getúlio Vargas foi trazer essa centralização. Mas vá percebendo o seguinte, voltando para onde a gente estava. Essa centralização, ela vai se tornando nítida, mas ele vai fazendo isso, vamos chamar assim, de leve, né? Ele vai pelas beiradinhas, ele vai conquistando. Quando ele permite que mulheres possam votar, ele está quebrando um costume machista. Ele está começando a trazer ali, né, um comportamento mais direcionado à população. Ele está fazendo parceria com a Igreja Católica, né? Então, ele está mostrando ali um lado mais ortodoxo, querer preservar a questão ortodoxa do Estado, do país. Então, ele vai pelas beiradinhas, mostrando-se um cara bacana. E, consequentemente, quando ele faz isso, as pessoas vão ganhando a confiança nele e vão fazendo com que ele se torne um cara, assim, aceito, né, desejado por todos. Não é à toa que lá em 1945, né, daqui a pouco a gente fala, quando ele estiver sofrendo para ser exposto a sair do cargo pelos próprios militares que colocaram ele no poder, vai ter um movimento chamado de queremismo, né? Queremos que Getúlio Vargas permaneça no poder, né? A galera vai ser todo mundo uma espécie de Sherlock Holmes, né? Todo mundo vai querer, de certa forma, ver se seu vizinho é comunista, né? Vai querer fazer algum papel de tomar conta da vida dos outros, tá ligado? Então, assim, Getúlio Vargas vai conquistar esse apoio agora ainda nesse governo que a gente chama aqui de governo provisório, ainda estamos no governo provisório, vai conquistar de forma bem pelas beiradas, né? De forma bem bacaninha, de forma sem empurrar ali a sua moral. Isso só vai acontecer no Estado Novo, tá certo assim? Falta ou ainda tem? Bom, beleza, então vamos dar uma pressinha aqui para a gente saber. A locomotiva, né, de São Paulo tinha cerca de 8.500 soldados e a gente vai perceber que a Revolução Constitucionalista aconteceu e Getúlio Vargas consegue vencer essa batalha, fazendo com que São Paulo não consiga a sua missão, que era derrubar Getúlio, que havia se colocado no poder.
Em 32, como uma espécie de dar uma apaziguada, Getúlio Vargas vai lá e manda o Banco do Brasil indenizar a galera de São Paulo que tentou tomar o poder dele. Veja como ele era bacana, né? Como ele queria ganhar todo mundo. Em seguida, em 34, ele vai proclamar, ele vai promulgar a primeira Constituição, né? Então ele vai dar início ao governo chamado de Constitucional. Nessa Constituição você vai ter ali, ó, justiça eleitoral, salário mínimo, descanso semanal, férias anuais, trabalho infantil de jeito nenhum, indenização por demissão sem justa causa, 8 horas de jornada diária, né? Eleições democráticas, voto secreto, agora é secreto, e o sufrágio feminino, o direito deles poderem, delas poderem também votar, óbvio, né? Analfabeto ainda não poderá votar. Tudo isso está na Constituição de 34. Minha gente, antes que você não entenda, aqui é a Constituição de 34, mas não é a CLT ainda, tá? A consolidação dessas leis trabalhistas vai acontecer daqui a pouco, né? Quando ele vai fazer com que, além do que está na Constituição tipificado, seja na prática feito, né? Seja fiscalizado, tá? Aqui ele está prevendo, ele está dando início, ele está limitando o seu poder. Nessa Constituição, Getúlio Vargas vai dizer o quê? Ó, 4 anos de poder e depois de 4 anos, eleições, tá? Se for, eu vou me candidatar, né? Possivelmente ele devia pensar, mas assim, vai ter eleições democráticas, né? E agora a gente tem uma justiça eleitoral para garantir a fidelidade do resultado. Bom, ainda nesse período de 33, 34, ele vai sofrer um acidente, né? Tipo, com o carro, ele vai estar lá passeando com o carro, com o filho, com a mulher e o motorista, o segurança. Vai sofrer um acidente, enfim, vai passar por um bocado de coisa. Mas o governo provisório, ele vai se fechando a partir do momento que surge a Constituição, dando início ao chamado governo constitucional. No governo constitucional de 34 a 37, né, Getúlio Vargas já vai ter um outro problema para tratar. De um lado vai ter uma galera de esquerda que vai se opor ao seu poder, e mais na frente a galera de direita também vai, né? Então ele vai ter a polarização política do seu país. Representante da esquerda, você tem a figura de Luiz Carlos Prestes. Lembra que eu falei para vocês no começo, não confundir Júlio Prestes, que era aquele candidato, né, que acabou perdendo, com Luiz Carlos Prestes. Esse daqui, o marido de Olga Brenário, né, vai ser uma espécie de representante, vai ser uma espécie não, vai ser o representante maior da intentona comunista, ou seja, da tentativa, né, do golpe comunista. Quando é que ele aconteceu? Em 1935. Onde ele aconteceu? Pernambuco, Rio Grande do Norte e Rio de Janeiro. O que é que eles queriam, professor? Prezavam pela igualdade, pela reforma agrária, por não pagar a dívida externa do Brasil, né, e dividir de forma mais igualitária a renda do país. Em 1935, chegam a ter cerca de 100 mil integrantes nessa Aliança Nacional Libertadora, como foi conhecida a resistência por parte da esquerda. E seu lema principal era terra, pão e liberdade, certo? Então, esse lema da sua caminhada, Luiz Carlos Prestes possuía com a galera. Terra, pão e liberdade, maior igualdade, né? Divisão de terras mais igualitárias. A ANL era o primeiro grupo que tentava, através da intentona comunista, ficou meio redundante, né? Tentava tomar o poder, né, através da intentona comunista, tá certo? Comunistas não vão aceitar as ideias vendidas por Vargas e Vargas vai mandar fechar a ANL, ou seja, a representação por parte do Luiz Carlos Prestes. Quando ele faz isso, comunistas veem que tem que tomar o poder. Formam um comitê, Luiz Carlos vai lá junto com Olga e tenta dar um golpe de Estado no Rio Grande do Norte, como eu coloquei, Pernambuco e no Rio de Janeiro. 4 dias e, consequentemente, o fracasso, né? Cerca de 24 horas depois, estava todo mundo preso e cerca de 200 pessoas mortas. Getúlio Vargas havia contido aquela revolta, né? Volta a pressão e decide, então, veja o que eu falei para vocês, ó, Getúlio Vargas, alavancar a carreira de cerca de 36 generais, né? De 36 dos 40 generais, vai ganhar uma promoção. Né? E ele vai, para poder meio que apaziguar o momento que ele está vivenciando, ele vai, para controlar a massa, criar a Lei de Segurança Nacional. Ou seja, ele vai colocar ali um comportamento que ele se coloca, né? Ele vai colocar ali uma espécie de ideia de que ele vai se colocar como uma espécie de salvação. Né? Ele é a salvação para o risco comunista que existia naquele momento do país. O tempo vai passando, né? Os comunistas vão sofrendo bastante pressão, né, por parte de Getúlio Vargas, e o tempo vai passando, e quando chega mais na frente, sabendo que o seu governo está prestes a acabar,
Juscelino, desculpa, Getúlio Vargas vai fazer o quê? Vai começar a pensar sobre a sua substituição. Em 1937, ele não querendo sair do poder, ele vai fazer, né, vai espalhar a notícia através da Hora do Brasil e, assim, e por outros canais de comunicação, vai espalhar a notícia de que existe um risco comunista de novo iminente a acontecer e tomar o país. Ele vai chamar esse risco de Plano Cohen. Esse Plano Cohen, ele é uma espécie de apologia ao nome de um soviético e tal. Então ele trazia essa ideia de que o Plano Cohen, a galera queria tomar, acho que aí, cerca de cada quarteirão de bairros por aí, todo quarteirão, uma casa pelo menos seria queimada, né? Então a galera ia tomar cerca de como é que eu posso dizer, órgãos públicos, né? Ia tocar o terror, ia entrar na casa, ia fazer com que a galera sofresse as consequências, certo? Da questão do Plano Cohen. Vamos para outra pergunta aqui. Silvana, o que foi a política trabalhista na era Vargas? A política trabalhista, acho que ela quer falar sobre a CLT, a consolidação das leis trabalhistas. Eu acho que deve ser isso que a Silvana quer falar. Se não for, linda, manda recado, né? Esclarece. Mas o que foi essa política trabalhista? É o que eu disse. Ele vai constar em 34, né, as suas leis, né, que vão prever ali garantias trabalhistas, mas é claro que num primeiro momento no Brasil a galera não vai seguir muito fielmente. Então, daqui a pouco eu vou mostrar para vocês, daqui a pouquinho mesmo, né, que ele vai consolidar essas leis, ele vai exercer a fiscalização sobre elas, tá? Então é a chamada CLT, a nossa CTPS, né? Carteira de Trabalho e Previdência Social, né? Ele vai consolidar a sua ação trabalhista, a sua preocupação com o trabalhador pequeno, tá certo assim? O pequeno trabalhador do Brasil. Então, nesse momento, em 37, sabendo que seu governo ele estava dando adeus, né, Getúlio Vargas espalha a notícia de que o Plano Cohen está prestes a acontecer. Ele vai proibir, por exemplo, a greve, ele vai proibir a propaganda subversiva, não é propaganda que seja contra seu governo, ele vai estipular a pena de morte, né, ele vai se colocar como uma espécie de líder para não permitir que a esquerda, né, machuque, tome o poder, queime em cada quarteirão uma casa, né, queime órgãos públicos, persiga políticos, né? Então ele se coloca como uma espécie de tipo assim, deixa comigo que eu resolvo, tá? E claro, todo mundo que é brasileiro nessa hora vai dizer, bicho, é capaz de ser minha casa que pegue fogo, né? Vai que é minha casa, é melhor ser Getúlio Vargas aí no poder. Então ele meio que vai ser o cara mentor, né, para convencer a galera de que existe um risco comunista. Então, ó, mobilização dos trabalhadores para uma greve geral que levaria a um levante, ficou bem redundante, né? Em que ocorreriam saques ao comércio, à indústria e às fazendas, destruição e incêndio nos prédios públicos, assassinato de autoridades civis, religiosas e militares que se opuserem ao levante e tudo que culminaria com a tomada do poder político pelos comunistas. Ou seja, ia entrar na sua casa e tomar sua Coca-Cola, né? Tipo assim, pense no perigo. Tocar fogo, ao menos em uma casa por quarteirão, todos tiveram medo que sua casa fosse a escolhida. Então, com isso, ele vai decretar o Estado Novo. Ele vai decretar um estado de sítio, né? Daqui a pouco calamidade, e vai dizer, bicho, eu sou o cara que vai trazer de volta, né, a ordem no Brasil. Dando início ao chamado Estado Novo. Pela data, você já começa a perceber o seguinte, em 39 vai começar no mundo a Segunda Guerra Mundial. Né? Então veja, de 39 a 45 vai rolar no mundo a Segunda Guerra Mundial. O Estado Novo vai ser de 37 a 45. Então o período do Estado Novo ele é concomitante ao que está rolando lá fora na Segunda Guerra Mundial. E o que é que vai ter no Estado Novo? Se lá atrás no governo constitucional tinha a questão da ANL, aqui você vai ter a Ação Integralista Brasileira. Né? Você vai ter a figura desse sujeito chamado Plínio Salgado como um dos principais representantes de ultradireita. Veja, lá era a galera de esquerda, agora de ultradireita contra o poder de Getúlio Vargas. Tudo bem que dizem que Plínio Salgado, tudo que ele queria era uma espécie de vaguinha, né? Ele queria fazer parte ali do governo de Vargas e Vargas não vai permitir. Mas na sua ideologia aqui, eles prezavam muito pela família e tal, eles vão dizer, ó, são ultranacionalistas, são contra o pluripartidarismo, ou seja, a existência de vários partidos, e também são anticomunistas, lógico, né? Eles são de extrema direita, seriam contra a esquerda. Não gosta de comunistas, mas tem suas semelhanças, ou seja, eles mesmo não gostando de comunista, o que é que os dois tinham em comum? Odeiam liberais, né? Todos dois não gostam de pessoas liberais. Querem um Estado forte, prezam pela religião, pela ordem e pela família. Na década de 30, tem cerca de 150 mil pessoas já integrantes dessa
Ação Integralista Brasileira, a chamada AIB. E esse símbolo, o sigma, era o símbolo da sua levante, certo? E o que foi a intentona? Veja, do mesmo jeito que houve uma tentativa de golpe da esquerda, vai haver uma tentativa de golpe da direita, chamada intentona integralista, né? O que vai ser? Na prática, vão tentar tomar a casa de Getúlio, né? Entrar no palácio, até quebrando tudo, dando tiro em tudo que pode, para tentar tomar o poder na força. O governo, o levante vai ser sufocado, né? Dizem que parte das pessoas que participaram desse levante foi levado para a parte de trás do prédio e foi assassinada, mas não houve, né, por parte da intentona integralista, sucesso em querer depor o governo de Getúlio Vargas. Não houve por parte deles sucesso em conseguir o que o seu manifesto mais queria, né, a derrubada de Getúlio, certo? Bom, uma coisa que é interessante é que é nesse momento, para melhorar a sua imagem, que Getúlio vai, por exemplo, criar departamentos como a DIP, né? Ele vai, Departamento de Imprensa e Propaganda. O que é que ele queria com isso? Exaltar a sua imagem, né? Tipo assim, mostrar que ele não era um cara ruim. Então ele vai criar um departamento exclusivo para fazer o quê? Para conseguir melhorar a sua imagem no povo. Então, perceba, o Departamento de Imprensa e Propaganda vai trazer várias fotos, né? Você quando vai no órgão público, você vê a figura lá do presidente, né? Em atuação, né? Em vigência no país, usando a sua faixa presidencial, sempre olhando para o horizonte. Essas ideias, esses comportamentos do cara que tira foto segurando a mão de uma criancinha na hora de participar ali de como é que eu posso dizer, ter contato com a população, esses registros fotográficos foram feitos, né, pela primeira vez aqui no Brasil, pelo Getúlio Vargas, como uma espécie de tentativa de melhorar e de principalmente vender a proposta que ele já vinha vendendo, o quê? Ele era o pai dos pobres, né? Alguém dizia que ele também era a mãe dos ricos, né? Mas no seu perfil maior ficava a ideia de que ele era o pai dos pobres. O que as pessoas não sabiam é que, para garantir o interesse desses pobres, ele colocava pessoas como uma espécie de espiões dentro das fábricas, nos sindicatos. Então, antes que começasse uma revolta, uma espécie de greve, aquele espião passava um WhatsApp, né, pro Getúlio Vargas, entre aspas, pelo amor de Deus, passava ali um WhatsApp pro Getúlio Vargas e dizia, ó, tá rolando aqui a possibilidade de um levante. Aí Getúlio Vargas ia lá e dizia, olha, eu tava passando por aqui e fiquei sabendo, né, se fiquei sabendo não, e me deu na cabeça que faz muito tempo que vocês estão precisando disso. Aí a galera, porra, bicho, esse cara é o cara, né? Quando a gente pensa que ele esqueceu da gente, ele aparece, né? Então Getúlio Vargas tinha toda uma política, né, por trás, para conseguir manter ali a coisa controlada, ao menos por enquanto, tá certo? Então, ó, faz o Departamento de Imprensa e Propaganda, tudo para tentar manipular a opinião pública. Em 1942, 108 programas de rádio são censurados e mais de 400 músicas. Então, ele nem era tão assim, né, tranquilo, ele sabia o que é que podia e o que é que não podia. Cria impostos sindicais, mas também consolida suas leis trabalhistas. Agora sim, veja, no Estado Novo, num período de ditadura, né, chamada ditadura de Vargas, né, um período que a gente não tem a maior liberdade, ele vai lá e garante a nossa possibilidade aí da previdência, né? A consolidação daquelas leis que outrora ele havia previsto, tipificado na sua Constituição, lá em 34. Aqui no Estado Novo, a Constituição passava a ser outra, né? Inclusive ficou chamada de polaca, né? A polaca, uma espécie de analogia à Constituição alemã. Ele tinha ali um fechamento muito forte. Mas, diga-se passagem, também vale ressaltar que nesse momento desse Estado Novo, o Brasil vai participar da Segunda Guerra. Agora veja o contrassenso, e é esse o motivo que Getúlio Vargas vai sofrer pressão para deixar o poder. Veja como são as coisas. Ele vai brigar a Segunda Guerra Mundial ao lado dos países que lutavam contra a figura absolutista, né? A figura do como é que eu posso dizer? Do fascismo, do nazismo, né? Do Estado centralizado, como o colega, algum aluno perguntou. Então, veja, ele vai lutar a Segunda Guerra Mundial contra a galera que era do mesmo jeito que ele lá fora. Isso é o maior contrassenso, o maior paradoxo que poderia existir. Como ele vai lutar lá dos Estados Unidos, da Inglaterra, da França, contra países como a Alemanha e a Itália, né, que desempenhavam ali o fascismo e o nazismo, sendo ele um cara que tinha política perfeitamente comum, né, muito parecida com esses caras. Mas foi o que Getúlio fez, né? Foi exatamente o que Getúlio acabou fazendo, certo? Então, dizia-se, inclusive, naquela época, que era mais fácil a cobra fumar do que o Brasil entrar na guerra. E aí, quando o Brasil entrou, né, criou-se a chamada FEB, Força Expedicionária Brasileira, e o símbolo é realmente uma cobra fumando, né? O Brasil vai participar dessa guerra, invadindo a Itália em 1934. Como uma espécie de prêmio de consolação, né, como uma espécie de
vamos dizer assim, de prêmio por ter participado, os Estados Unidos vai financiar, vai emprestar dinheiro para ele fazer aí a Companheira Siderúrgica Nacional, né, a Companhia do Vale do Rio Doce. Então você vai ter aí o início da industrialização do país. Deixa eu ver outra pergunta aqui. Clara, a redemocratização do Brasil começou em 45. Getúlio ainda estava no poder. Redemocratização, veja só. Esse termo redemocratização, ele só é utilizado lá na frente, depois do período que a gente ouve falar de chamada de período militar. Tá? Então, quando chega em 85, a gente tem um período chamado de redemocratização do país. Tá? E aí a gente vê o primeiro presidente chamado José Sarney. Então, cuidado com o termo agora. A pergunta fala sobre... O que é que eu acho que ela quis dizer? A redemocratização do Brasil começou em 45. O que eu acho que ela quis dizer aqui, a Clarinha, foi o seguinte. O Brasil, depois de 45, quando Getúlio sair daqui do poder, daqui a pouquinho, e entrar Eurico Gaspar Dutra, ele vai se mostrar um país mais democrático. Né? A gente vai ter o retorno da democracia, mas isso não, a gente não chama esse período de redemocratização, tá? A gente vai ter um retorno da democracia, de uma coisa mais igualitária, a ponto de que, logo depois, Getúlio vai voltar para o poder pelos braços do povo, né? De forma democrática, e aí vai dar continuidade ao seu governo populista. Mas o termo redemocratização, ele é empregado depois do período militar, né? Depois dali o regime militar, você a ditadura militar, você tem ali em 85, né, esse termo empregado, a redemocratização do Brasil, tá certo? Então, como uma espécie de apoio, né, de consequência por ter participado da Segunda Guerra Mundial, o Brasil vai receber emprestado dinheiro para construir a Companhia de Siderúrgica Nacional e o Vale do Rio Doce. Então, consequentemente, agora o país começa a sua inclinação para se industrializar finalmente. Porém, veja só, ao passo em que isso começa a acontecer, o Getúlio sente a pressão, porque a galera vai olhar e vai dizer, meu irmão, peraí, tipo assim, a gente tá te ajudando, né, dando grana aqui para tu construir, mas tu é um cara que pratica política totalmente semelhante ao que a gente não gosta. Então, finalmente, velho, o que é você? Essa pressão, né, vai fazer com que Getúlio Vargas comece a ser exposto à possibilidade de um golpe. Né, a possibilidade de sair do poder de forma forçosa. E aí você vai ter, ó, opositores correm antes que ganhe força o movimento. Que movimento esse? Um movimento por parte do povo de querer que Getúlio Vargas permaneça, porque de um lado tinha os militares querendo que ele fosse saísse da cena, saísse de cena porque não entendiam o comportamento dele. De outro tinha um povo e uma galera danada dizendo, não, queremos Vargas, querem mesmo. Né? Então, antes que esse movimento ganhe força, a galera vai correr para fazer com que ele seja colocado para fora. Vargas tira o chefe da polícia. Agora, isso foi outra coisa interessante. Uma coisa que pesou bastante para ele foi a questão de você perceber ali que o Rio de Janeiro teve o seu representante, seu chefe da polícia, colocado ali como, né, como representante-chefe da polícia, o irmão de Getúlio Vargas. Então a galera surtou assim, um Benjamin, né? Então pra galera dizer, meu irmão, esse cara tá querendo monopolizar a coisa toda. E aí, por causa desse comportamento, por causa dessa postura de Getúlio Vargas, que a galera ficava meio sem entender, Getúlio Vargas vai ser deposto. Então, Dutra, que vai ser o sucessor, né? Eurico Gaspar Dutra e Góes Monteiro se juntam e assinam a saída de Getúlio Vargas em 29/10/45. Dizia Vargas nessa época, o nome de Eurico é Eurico, né? Eurico. Então, ele dizia assim nas propagandas, se eu pudesse, eu trocava uma letra do nome Eurico, o R pelo F, eu fico. Né? E aí ele não podia fazer, ele acabou tendo que ser deposto e o Dutra vai ser um cara mais indicado e apoiado pelos americanos e tal, e por todos, para ser um cara mais democrático, assumiu o poder. Vargas finalmente é deposto do poder. Claro, deixa aquele sentimento patriota, né? Não só patriota, mas nacionalista, de pertencimento. Agora o povo faz tudo, tipo assim, quer o melhor para o seu país. Algo que as pessoas não sonhavam antes, agora os caras começam a sonhar. Então vai rolar um bocado de vizinho fofoqueiro, a galera vai começar a ser uma espécie de Sherlock Holmes, como eu coloquei, para tomar conta de todo mundo. A intenção é sempre fazer com que cada um preserve a sua maneira, né, o máximo que puder, a garantia do país, certo? Vamos ver aqui, ó, uma primeira questão, né, do Enem 2017, para a gente praticar. Durante o Estado Novo, os encarregados da propaganda procuravam aperfeiçoar na arte da empolgação e envolvimento das multidões através das mensagens políticas. Nesse tipo de discurso, o significado das palavras importa pouco, pois, como declarou Goebbels, não falamos para dizer alguma coisa, mas para obter determinado efeito. Aí ele vai
fazer aqui, ó, propaganda política e tal, tal, tal. O controle sobre os meios de comunicação foi uma marca do Estado Novo, sendo fundamental a propaganda política, na medida em que visava o quê? Letra A. Conquistar o apoio popular na legitimação do novo governo? Será que ele fez toda a propaganda, ele se preocupou em fazer a propaganda para conquistar o apoio popular e, consequentemente, o povo aceitar, tipo assim, não, deixa, o cara está centralizando o poder, mas está fazendo um negócio bem feito, a gente quer. Será que é isso? Vamos ver. B, ampliar o envolvimento das multidões nas decisões políticas. Tudo que ele não estava querendo fazer, ninguém estava perguntando a opinião de ninguém, né? Letra C. Aumentar a oferta de informações públicas para a sociedade civil. Tipo assim, prestar contas, publicidade, transparência do governo. Não era muita preocupação no momento. D. Estender a participação democrática dos meios de comunicação do Brasil. Tipo assim, né? Ah, o interesse é só estender. Tipo assim, a galera quer que o povo fique sabendo de tudo que está rolando. É uma preocupação. Mais ou menos como a transparência da questão anterior. É. Alargar o entendimento da população sobre as intenções do novo governo. Tipo assim... A intenção não era uma intenção muito, né, bacana, centralizar, tirar a liberdade de ir e vir e tal. Não sei se ele estava muito querendo isso não. Então, realmente, nossa resposta é a letra A. Conquistar o apoio popular na legitimação do novo governo. Desculpa. Então, como? Através daquelas fotinhas, né? Como eu disse a vocês, ó, sempre passando a imagem de um cara bacana, de um cara, né, que a gente pode, ó, segurando a bandeira, sorridente e tal, né? Quem? Um cara desse vai fazer mal para ninguém. Né? Então... Segunda questão aqui, ó, segunda aplicação também de 2017. Desculpa. Ó. As primeiras ações acerca do patrimônio histórico no Brasil datam na década de 30, com a criação do Serviço do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional, em 1937. Nesse período, o conceito que norteou a política de patrimônios limitou-se aos monumentos arquitetônicos relacionados ao passado brasileiro e vinculava-se aos ideais modernistas de conhecer, compreender e recriar o Brasil por meio da valorização da tradição. Aí vai dizer, tem aqui, né? Patrimônio histórico, possibilidade de diálogo entre educação histórica e tal, tal. Considerando o contexto mencionado, a criação dessa política patrimonial, ou seja, essa preocupação com o patrimônio, veio através de quê? Letra A. A consolidação da historiografia oficial. Não faz muito sentido. B. A definição do mercado cultural. Tipo assim, né? Ó, isso aqui é importante, patrimônio a gente vai preservar, o resto não. É definir o que é e o que não é importante. C. Afirmação da identidade nacional. Pô, aqui, né? Ele realmente, quando ele vai chamar a atenção para as questões dos monumentos arquitetônicos, do passado brasileiro, né? Ele vai querer, com isso, afirmar a identidade do Brasil. Né? Então, ele vai querer a letra C. Veja que não são questões difíceis quando a gente conhece a história do Brasil. Uma próxima questão aqui. Vamos lá. A institucionalização da Revolução de 1930 veio com a promulgação. Veja. Promulgar é uma espécie de participação, ortogar é impor. Né? Então, ó, a institucionalização da Revolução de 1930 veio com a promulgação da Terceira Constituição Brasileira, em 16 de julho de 1934. Ou seja, a primeira, você tem ali a Constituição, a primeira Constituição de 1824, a segunda em 1891, e a terceira em 1934. Então, ó, era preservado o liberalismo e o presidencialismo, mantinha-se a independência dos três poderes, além de se fixar em caráter excepcional a eleição do primeiro presidente por voto indireto da Assembleia Constituinte. Getúlio Vargas foi confirmado pela presidência, certo? Então, a Constituição brasileira mencionada no texto, ela quer o quê? Letra A. O voto tem aqui um caráter a ser descoberto, direto e universal, mas proibido a mendigos, analfabetos, religiosos de ordem monásticas e mulheres. Não vai ser, né, de jeito nenhum. B. O presidente era eleito, né, por um mandato de 6 anos, já não é. A eleição indireta do presidente e do vice-presidente por um colégio eleitoral, tipo assim, não vai ser o caso. Não era indireto aqui. Voto direto para presidente em 2 turnos. Habeas data. Permite? Não vai, de jeito nenhum. Letra E. Voto secreto e feminino, salário mínimo, descanso semanal e férias remuneradas, 8 horas de trabalho, previdência social, autonomia dos sindicatos. É exatamente a questão, certo? Quarta questão, para a gente ir terminando, né, nosso contato aqui sobre esse primeiro momento chamado de Era Vargas.
Em 1942, os estúdios da Disney lançaram o chamado Alô Amigos, no qual duas aves domésticas se encontravam. O Pato Donald, cadê? Aqui, Patinho Donald, e o Papagaio, o Papagaio Zé, carioca, com o pato. Essa imagem não era dela, não. Vamos lá. Esse afável hospitaleiro leva o ilustre norte-americano a conhecer as maravilhas do Rio de Janeiro, como o samba, a cachaça e o pão de açúcar. Vale ressaltar, na década de 40, Getúlio Vargas já era meio resistente à questão do samba, né? A música do samba no Brasil. Mas ele, em 40, começa a utilizar, inclusive, de sambas para poder chamar o povo para seu governo. Ele começa a perceber o poder que o samba tinha aqui no Brasil, né? Então, o Pato Donald e Papagaio Zé Carioca. Este afável hospitaleiro leva o ilustre norte-americano a conhecer as maravilhas do Rio de Janeiro, como o samba, a cachaça e o pão de açúcar. A criação do personagem brasileiro por um estúdio americano fazia parte naquele momento de quê? O que é que os Estados Unidos queria, né, ao fazer um personagem ali, tendo contato, dialogando com um outro personagem ali brasileiro, né, o Zé Carioca? Letra A. Queria uma política de boa vizinhança praticada pelos Estados Unidos, que viam na América do Sul como parte do círculo de segurança de suas fronteiras durante a Segunda Guerra Mundial. Lógico, né? Os Estados Unidos queriam justamente isso, garantir que os vizinhos fossem chegados, garantir que justamente os vizinhos ali se comportassem de uma maneira fiel, tipo assim, não tivesse risco de haver ali uma espécie de comunismo, nada desse tipo. Então, ele vai criar um bonequinho para fazer a galera lá fora aceitar o Brasil como o Brasil sendo massa, né? Então, esse contato aí de garantir a segurança de suas fronteiras. A letra A é a nossa resposta. Quinta questão. Vamos lá para o Enem 2009. Estou indo mais rapidinho para poder a gente conseguir resolver, certo? Essa aqui vai ser a última. O autor da Constituição de 37, Francisco Campos, afirma no seu livro Estado Nacional que o eleitor seria apático. A democracia de partidos conduziria à desordem, à independência do poder judiciário, acabaria em injustiça e ineficiência. E que apenas o poder executivo, centralizado na mão de Getúlio, seria capaz de dar racionalidade imparcial ao Estado, pois Vargas teria providencial intuição do bem e da verdade, além de ser um gênio político. Esse gostava de Vargas, né? O cara aqui, meu Deus do céu, só faltou se derreter. Segundo as ideias de Francisco Campos, você tem ali, letra A, os eleitores, os políticos e os juízes seriam mal intencionados. Não está falando sobre isso. B, o governo Vargas seria um mal necessário. Ele não diz que é mal de jeito nenhum, o cara idolatra. C, Vargas seria um homem adequado para implantar a democracia de partidos. Tipo, pô, o período 37, a gente está falando de Estado Novo. Vai rolar. D. A Constituição de 37 seria a preparação para uma democracia liberal. Nem passa, né? E letra E. Vargas seria um homem capaz de exercer o poder de modo inteligente e correto. Exatamente isso. Certo? Então, por aqui a gente termina. Foi um prazer estar com vocês. Espero que vocês tenham gostado. Fiquem aí, que coisa de 5 minutinhos a gente volta para falar do tema agora, né, do SSA1, que a gente vai falar aqui sobre a questão do Renascimento Cultural. Depois, a gente emenda com o neocolonialismo, ou também imperialismo do século XIX. Eu conto com a presença de vocês, já já a gente volta. 5 minutinhos, só para beber uma água aqui. Valeu!
Olá pessoal, estamos aqui de volta, né? Eu, Renato Lemos, professor de História aqui do curso Método. A gente acabou de ter uma aulinha sobre a Era Vargas, vou dar continuidade aqui voltada ao SSA, mas que também é um assunto que cai no Enem, velho. Então vale a pena você observar e ficar por aí sentadinho. Renascimento cultural, certo? É um assunto que a gente vislumbra, que é bacana e que você pode pegar ele emprestado para a questão de literatura, numa redação. Você pode fazer emprestado aí vários conteúdos, então é bacana você assistir. Vamos junto comigo, olha só. Aqui você tem uma obra já para poder começar a nossa aula, a chamada Criação do Homem, pintor Michelangelo, né? O local dela é a Capela Sistina. Veja como essa obra ela é maravilhosa, né? A Criação do Homem, essa mãozinha aqui dando a vida, é muito show. Mas você pode observar também que dentro dessa imagem você tem algumas outras mensagens, como por exemplo, o corpo, né? Pô, o corpo do cara é perfeito, assim, né? É uma coisa bem diferenciada. Você tem a figura aqui, parece um cérebro, tá vendo aqui, ó, como se tivesse o uso de uma razão, né? Então você tem alguma... aqui na tela você talvez não perceba com tanta clareza, mas as cores vívidas, né? A diferença é que você vai ter a presença de uma cor mais forte, mais bonito, vermelho, contraste e tal, a ideia do 3D. Então você tem ali o Renascimento tendo uma espécie de inovação do que até então se conhecia. Então, o que foi o Renascimento Cultural? Vamos comigo, ó. Marco da transição da cultura medieval, para a cultura moderna. Gente, você sabe que a Idade Média, ou Medieval, durou do século V ao século XV. Ela marca a partir de 476 d.C., né, com a queda do Império Romano, e vai se arrastar até o século XV. O Renascimento Cultural, ele vai ser entre os séculos XIV e o século XVI. Renato, ele pega o finalzinho da Idade Média. Pega, muito bem observado. Então, a Idade Média você tem entre o século V e o século XV, o Renascimento você tem entre o século XIV e o século XVI, certo? Bom, o que é que ele propunha? O próprio nome já vai meio que sugerir, né? Renascimento, por quê? Renascimento com o quê? Tudo que os renascentistas desejavam era trazer de volta toda a cultura greco-romana deixada lá atrás. Até o século V, quando houve a queda do Império Romano. Para eles, durante essa Idade Média, esses 1000 anos de história, você tem ali uma espécie de retrocesso, né? Retrocesso do que foi o progresso que vinha existindo. Então, para os renascentistas, o bacana seria o retorno do que existia da cultura greco-romana, certo? Então, Renascimento propõe isso, trazer de volta a cultura. E para eles, a cultura realmente tinha ficado lá atrás. Lá atrás, com a queda do Império Romano. Então, vamos voltar onde a gente parou. Beleza assim? Então, marco da transição da cultura medieval para a cultura moderna. Então, a partir do século XV até o século XVIII, você tem o período que a gente chama de moderno, né? O período do Estado Moderno. Aqui, ó, movimento intelectual também, artístico, filosófico, científico e literário. Veja como o Renascimento não foi pouca coisa, né? Então, além de tudo que ele significa, além de tudo que ele vai significar, ele também tem o seu cunho artístico, também tem um lado filosófico, também tem um lado científico e também tem um lado literário. Desenvolveu-se a partir do século XIV na Península Itálica, mas teve seu auge lá no século XVI. Renato, antes que alguém possa perguntar, por que na Península Itálica? Você sabe que ali na Península Itálica, a passagem pelo Mediterrâneo, todo mundo tinha que passar ali, pagar pedágios a Gênova e Veneza, principalmente na Idade Média. Então, a Península Itálica, ela está como marco divisor do Ocidente com o Oriente, né? Essa ligação. E você sabe também que quando chegou lá no século XI, começou ali as cruzadas. A partir de 1096, você tem o início das cruzadas. Tudo bem, das cruzadas conhecidas, metade delas, né, elas reconhecidas, metade delas tinha um cunho religioso, né, o combate ali entre a Igreja Católica e os mouros, né? Mas outra metade dela tinha um cunho comercial. E aí, veja, a Itália ficava como meio de campo. Então, tudo que tinha que acontecer, a Itália ela tinha suas cidades extremamente movimentadas por aquele meio de campo ali de passagens, de comércio. Então, por isso que lá vai surgir as primeiras ideias, né, inspiradas aqui numa espécie de razão, né? Você deve lembrar disso, o racionalismo vai começar a imperar em detrimento do que existia na Idade Média, que era o quê? A fé, o misticismo. Então não bastava dizer assim, ah, porque Deus quis. Não, a gente tinha que tentar racionalizar. Peraí, vem cá, por quê?
né? O porquê disso aqui? Então a gente vai observar agora o indício e o início do racionalismo como ferramenta principal, como auge, como núcleo de qualquer mudança, tá? Então, desenvolveu-se a partir do final do século XIV na Península Itálica, mas teve seu auge durante o século XVI. Quais são as causas? Veja, a invenção de tipos móveis de impressão com o Johannes Gutenberg. Cara, isso aqui foi show, né? O fato de conseguir fazer a imprensa, uma espécie de jornalzinho, né? As ideias conseguiam ser pulverizadas. Então, através de inventos como esse, claro, as ideias que ficariam restritas talvez a uma cidade, se espalhavam paulatinamente por cidades vizinhas. Então, o fato de ter a imprensa agora, né, no sentido de impressão, né, você tem ali a possibilidade da imprensa, fez com que as notícias e as ideias do Renascimento, que a gente vai falar que ideias são essas, pudessem ser pulverizadas e as pessoas tivessem o conhecimento desses motivos. Que motivos e de que embasamento eram esses, tá? A tomada de Constantinopla, em 1453, levou à fuga de um grande número de sábios bizantinos, velho. A galera fugiu da queda de Constantinopla e foi lá para a Península Itálica, né? E aí, ó, chegando lá, trazem consigo inúmeros artigos, né? Textos antigos, desculpa, muitas vezes até desconhecido, ampliando o conhecimento sobre a Idade Clássica. Então, quando a galera chega, diz, meu irmão, isso estava guardado lá. Era, velho. Tipo assim, a galera vai começar a conhecer melhor as ideias que existiam na Grécia e na Roma, né, na Idade Clássica, que a gente tanto fala aqui, antes da Idade Média. Tudo bem? Então, ó, outro motivo. A expansão marítima propiciou avanços técnicos e científicos e alargou os horizontes geográficos e culturais. Pô, show! Isso aqui é batata, tipo assim, é isso aqui que a gente vai observar como responsável maior do Renascimento. Por quê? Agora a galera tá se expandindo, a galera não tá se contentando como era na Idade Média, né? Tipo assim, nos feudos, uma coisa muito localizada. A galera agora tá caindo, matando, tá indo pros mares, tá se expandindo. Principalmente Portugal vai começar, né? E a gente fala daqui a pouco o porquê de Portugal ter sido pioneiro, tá certo? Mas a expansão marítima vai propiciar essa notícia e esse comércio acontecer do Ocidente para o Oriente. E isso é muito importante para a pulverização das ideias renascentistas, tá? Mecenato, ou seja, outra coisa que vai ajudar. Patrocínio de artistas e intelectuais pelos papas, príncipes e burgueses ricos. Veja, até pessoas da religião, né? Por exemplo, aqui família Médici e Sforza de Milão vão ser famílias que vão financiar. A galera queria era justamente diminuir um pouco, né? Ou muito, claro, mas queria diminuir a presença daquela religiosidade tão exacerbada, né? Então, assim, tudo que pudessem fazer, tudo que pudessem ajudar a propagar, a, como é que eu posso dizer, espalhar, né, e diminuir a extensão da Igreja Católica, daquela fé exacerbada, eles fariam. Então tinha gente por trás ali dizendo assim, vai, velho, vai lá, pinta uma obra aí que vai causar espanto, vai aqui, ó, toma o dinheiro, vai lá, pô, tá, vai, tem coragem não. Então os caras iam lá e começavam a financiar a fim realmente de provocar, a fim de começar a contestar coisas que durante mil anos não foi feito segundo o ponto de vista renascentista. É claro que esse ponto de vista é o ponto de vista, como eu coloco aqui agora, dos renascentistas. Mas a gente, se for estudar a fundo, vamos ver que existiu muito progresso durante a Idade Média, as músicas polifônicas e outras coisas que a gente também poderia falar. Mas para os renascentistas isso não aconteceu. Certo? Porque na Península Itálica, já falei, né? A Península havia sido o centro do antigo Império Romano e era depositária de uma gama de textos clássicos. A vida urbana na região, devido à intensificação do comércio, era ativa e precoce, estimulando mudanças na mentalidade das pessoas, favorecendo a crítica aos valores medievais. A região possuía relações comerciais com o Oriente, então, pô, tinha que ser lá, não tinha para onde correr. Características, né? Vamos aqui falar das características desse Renascimento. Humanismo, veja só, muito cuidado com essas características, porque elas têm um certo grau, de ligação, mas são diferentes, vocês vão perceber. Ó, humanismo, corrente de ideias desenvolvidas por intelectuais que se opunham, né, ao aprofundamento do aprendizado das línguas clássicas,
que propunha o aprofundamento do aprendizado das línguas clássicas, o grego e o latim, e do conhecimento sobre os textos greco-romanos. Valorização do homem, considerando senhor de amplos conhecimentos, um sábio, bicho, um cara capaz de se colocar de maneira ativa, né? Ele não ser apenas um cara coadjuvante, e sim ser protagonista da sua história dentro de um universo que estava se transformando. Então, você tem aqui, ó, uma tentativa de vamos estudar o passado, vamos ver o que é que aqueles caras lá da Grécia e Roma tinham, né? Para poder a gente se espelhar nele e dar continuidade. Mas também tinha aqui, ó, uma perspectiva, uma intenção de valorizar o homem, de considerar que o seu conhecimento ele era importante, ele era válido, né? Vale a pena prezar e tentar identificar quais são as características que o homem tem que se aceitar, né? Imagem e semelhança de Deus, e ele tem que ser partícipe, ele tem que ser autor e não coadjuvante da sua história. Os mais influentes humanistas na Inglaterra tem aqui Thomas More, autor de Utopia, inspirado na República de Platão, é um dos exemplos desse humanismo. Então, a valorização da razão, característica próxima e, né, de cara do humanismo. No campo político, o aprofundamento das ideias contidas em textos greco-romanos pode associar-se ao surgimento da República do século XV. A ideologia baseava-se na crença de cada indivíduo. Cada cidadão tinha capacidade de participar de suas ações políticas. Foi o que eu coloquei, né? Dando ênfase à autonomia humana. O classicismo, aí veja como outra característica. A antiguidade clássica é vista como sendo o ápice desse desenvolvimento do homem, sendo tomada como referência para o desenvolvimento da sociedade. Então, não basta ser só humanista, tem que ser também classicista. Você tem ali o classicismo como sendo característica, né? Vontade de trazer esse classicismo de volta. Outro, humanismo já falamos, utilização de recursos matemáticos, começa a existir a noção de proporcionalidade, se utilizar, né? Representação do espaço em três dimensões, então você tem largura, altura e profundidade nas obras, você tem essa preocupação. E agora outro conceito, o antropocentrismo. Renato, o antropocentrismo, o homem como sendo o centro do conhecimento, do universo, não é muito parecido com a ideia do humanismo? Eu não entendi a diferença do que seria o humanismo. Veja, no antropocentrismo, ele se reconhece, né? Desculpa, como imagem e semelhança de Deus, né? Você tem ali um homem como sendo o centro de tudo. Ele vai viver em função do que é melhor para ele. Ele vai se ver como centro do universo. Ele vai buscar a sua melhoria. No humanismo, vai se prezar pela questão do pensamento do homem, tá? Então, assim, como é que o homem se posiciona diante disso, né? Qual é a perspectiva do posicionamento humano no sentido do pensamento? Então, uma coisa é se ver como centro do universo. Outra coisa é falar sobre os pensamentos desse homem no centro do universo. Então, humanismo. O classicismo, a gente já falou, e o que seria, né, o retorno da Grécia e da Roma, do que seria clássico. E aqui eu tenho uma obra para mostrar para vocês, O Nascimento da Deusa Vênus, de 1485, de Sandro Botticelli. Você tem aqui a figura da mulher, né, e veja como é interessante. Existe um nudismo nessa obra, uma espécie de nudismo, mas a mulher aqui, ela tem a sua configuração como sendo uma mulher, um corpo mais natural, né? Não tem essa preocupação com o corpo, no sentido físico, de ter um padrão, de jeito nenhum. Inclusive, o padrão era diferente do nosso, era um padrão mais uma mulher à vontade, do jeito que ela veio ao mundo, de fato. Então, ela vem saindo das águas, né, e tá aqui, e a gente vai perceber que tem os anjinhos e a galera de fora, né, as pessoas humanas querendo, soprando para que ela não seja coberta, enquanto tem gente ainda da Igreja Católica tentando, né, os costumes antigos tentando cobrir as suas partes e acabar com aquele nudismo, né? Perceba ela saindo dessa concha e a quantidade de cores que existe, né, o quanto que essa obra ela consegue ser marcante nesse sentido, certo? Bom, o Renascimento é um movimento também cultural, valoriza e resgata esses elementos. Quais são? Quando a gente fala em Renascimento, a gente está falando de oposição à Igreja, então teocentrismo. Quando a gente fala de classicismo, a gente está falando da estética do Renascimento, ou seja, as obras de arte. E quando a gente fala de humanismo, está pensando na parte filosófica, os pensamentos que vigora. Então, Renascimento, oposição à Igreja, classicismo, estética do Renascimento, humanismo, parte filosófica. São características desse período, o Renascimento, o classicismo e o humanismo. Aqui você tem aquela mesma obra inicial da Criação do Homem que eu coloquei lá na capa, ok? Um exemplo de autor classicista, perceba, que se preza aqui, ó, pela estética do Renascimento, você tem Luiz Vaz de Camões,
né, o maior poeta renascentista, que vai dividir, por exemplo, em textos épicos, né, os Lusíadas, por exemplo, que é um poema narrativo, desculpa, versos, decassílabos, cada estrofe com 8 versos, tudo direitinho. Não é o coronavírus, né? Não é isso. Bom, então, o lírico também está aqui, ó. Falam sobre sentimentos, as incertezas, inseguranças, então tudo isso está presente. O amor é fogo que arde sem se ver, né? Ferido que dói, não se sente. Né? Então, essa coisa clássica, né? Esse pensamento classicista era presente aqui nesse momento. Maior observação da natureza e retratação mais natural do homem. Né? Existe um realismo, existe também o individualismo, mas olha só a novidade, existe um hedonismo, a valorização dos prazeres humanos. Então, aqui eu trago duas obras para vocês em que você percebe isso, né? De um lado você tem o Cisne, de Leonardo da Vinci, do outro você tem a alegoria do Triunfo de Vênus. Então, o Triunfo de Vênus é a festa, né? A alegoria ali que está acontecendo, certo? Bom, passando aqui essa parte, esse slide, temos o próximo aqui que também, perceba, sempre com a imagem o nudismo presente. As obras renascentistas, elas não vão ter a preocupação de esconder as partes, né, as partes íntimas. Até porque a proposta não é chamar atenção para isso, a proposta é valorizar o homem, né, o antropocentrismo com o homem no centro do universo, e não fazer qualquer tipo de apologia nesse sentido. Apesar de existir uma valorização ao hedonismo, né, a essa coisa do prazer, a busca pelos prazeres humanos, ele ficava ali, os renascentistas ficavam se dividindo. Uns tinham coragem de buscar esses prazeres, outros nem tanto, porque tinham medo do julgamento da igreja, né? ainda estavam atrelados a essa questão da religião católica. Tudo bem? Então aqui, ó, o juízo final, autor Michelangelo, tá lá, Capela Sistina, vê que bacana. E aí, detalhe, que eu não coloquei, tinta a óleo. Então, se não bastasse ser 3D, os caras estão pintando agora a óleo. Isso é show de bola. Então, assim, isso é algo que vai romper com o tradicionalismo da Idade Média. Aquele tradicionalismo que pintavam vitrais, pintavam questões religiosas, né? Você tem ali o período gótico, você vai ter alguns momentos que você vai perceber, né? Aqui diferencia, aqui tem a adoção da tinta a óleo. Veja essa imagem e você percebe, né, a exatidão, com a exatidão que eu quero falar, né? Você tem aqui várias pinturas, né? Todas elas prezando as cores, prezando o corpo humano, representando alguma mensagem, todas elas no teto da Capela Sistina. Né? Veja como é bacana, como é linda essa obra, essa pintura. Certo? Principais artistas. Aqui, geralmente, a gente lembra dos Tartarugas Ninja, né? Michelangelo, Leonardo, Rafael e... quem é o outro? Michelangelo, Rafael, Leonardo... Donatello, obrigado. Né? Então você tem aqui a figura dos Tartarugas Ninja como sendo os principais artistas, né? Leonardo da Vinci, Michelangelo, Sandro Botticelli, Rafael Sanzio, Paolo e tal. Mas também tem o que a gente colocou aqui, o Donatello e tudo mais. Então a gente lembra, inclusive os quatro nomes é uma homenagem óbvia aos principais pintores renascentistas, tá certo? Uma outra imagem aqui, né, de Michelangelo, e você percebe, né, todo o corpo do homem escultural, muito, né, e não há essa valorização sexual e tal, a gente não tem essa preocupação, e sim a referência do homem, né, como o centro do universo. Na literatura, características, surgimento da prosa, soneto de conteúdo crítico, a crítica à cultura medieval, sempre, né? Temas que abordam a sociedade de forma, né, sociedade renascentista, melhoram. Alguns atores, como eu coloquei, Dante Alighieri, né, Divina Comédia, Miguel de Cervantes com Don Quixote de La Mancha, né, Giovanni Boccaccio aqui de Decameron, Luís de Camões com Lusíadas, assim vai, Rosterdam e William Shakespeare e tudo mais, Hamlet, Romeu e Julieta e tudo mais. Então, são algumas obras que a gente atribui a esse período, autores, né, que a gente atribui a esse período. Como se não bastasse, você também tem um lado científico sendo desenvolvido. Características, veja, o homem sendo a medida de todas as coisas, isso é show de bola. Né? Então, agora você percebe o homem como sendo, assim, tipo, o parâmetro. Se antes o parâmetro era, sei lá, Deus ou coisa desse tipo, agora a galera bota no antropocentrismo, coloca ali num conceito mais eu como sendo o centro do universo. O interesse pela anatomia começa a surgir. Isso é Servete, né? Um cara que vai, Miguel Servete, vai aparecer aqui. Essa possibilidade de estudar o corpo humano
Era algo que na época era tipo assim, inadmissível. Como você vai abrir um corpo humano, né? Um corpo que Deus, né, que lhe deu? Quem é você na fila do pão para ter coragem de fazer algo nesse sentido? Isso é muito interessante. Vamos ver aqui eu pensei que era uma dúvida, mas vamos lá, vamos passar aqui adiante. Então, você vai perceber que nessa característica do Renascimento, você tem ali essa preocupação. E agora os caras não estão muito preocupados, não. Tipo assim, velho, um corpo humano deve ser estudado, vai trazer melhorias, então a gente vai abrir um corpo humano quando o cara morrer, seja lá como for, sem a preocupação de estar pecando, né? Então, existe um interesse pela anatomia humana. Agora, tudo é baseado no empirismo, né? Ou seja, através da experiência. Aqui ninguém chega para dizer, ó, eu acho que é. Eu acho nada. É baseado em quê? Qual é a razão? Qual é o racionalismo? Qual é o empirismo que você tem? Qual é a experiência que você teve para poder dizer alguma coisa a respeito daquilo? Então só se fala agora com maior propriedade, certo? Aproximação da arte com a ciência. Então agora os caras vão, né, buscando esse limiar se tornar mais estreito. Ó, circulação sanguínea, pulmonar, descoberta Miguel de Cervete, que eu falei, ó, acabou sendo acusado de heresia e queimado vivo, né? Porque no fato deles quererem não quer significar que podiam, mas ele foi lá e desenhou e tal, e acabou sendo queimado vivo. Desenvolvimento também no lado astronômico, né? Da astronomia, Copérnico, ó, vai negar a teoria geocêntrica. Pô, bicho, vê que defendia que a Terra era o centro do universo, o centro do sistema solar. Então, tá aqui a Terra, né? E o Sol que girava em torno. Não, velho. Os caras vão, veja, naquela época, né? Em 1473 a 1543, já refletiam sobre isso. Propõe a teoria heliocêntrica, que defendia a ideia do centro do sistema solar é o Sol. Então, tá lá o Solzinho e a Terra que gira em torno, né? Isso foi largamente não aceito. Galileu Galilei, ó. Desenvolveu os primeiros estudos sistemáticos, movimento uniforme acelerado, com uma espécie de pêndulo, né? Galileu melhorou significativamente o telescópio e com ele descobriu as manchas solares e as montanhas da Lua, as fases de Vênus, os quatro satélites de Júpiter. Vê que show de bola naquela época. Pai da ciência moderna, contribuiu decisivamente para os rumos da ciência, defendendo o seu método empírico, né? Ou seja, através da experiência. Para ele, a experiência era a base de todo o conhecimento. Tudo bem assim? Como eu coloquei, foi acusado também aqui de heresia por parte da Igreja Católica. Johannes Kepler, a gente também vai perceber, ele vai fazer um estudo sobre a órbita, né? A distância que existe e como ela circula, como ela está em órbita, né? Então, ó, desenvolveu teorias sobre a órbita dos planetas serem elípticas, né? Então, existe uma espécie de oval, de órbita oval, vamos colocar assim, para se fazer claro. Então, para fechar, aqui a gente tem uma dicasinha que muitos, né, usam por aí e que, se você não sabe, vai saber agora para poder definir o Renascimento. Você tem aqui letra C de classicismo, letra E, A de antropocentrismo, você tem a letra R de racionalismo, você tem a letra I do individualismo, você tem o N de naturalismo, você tem o H de hedonismo ou de humanismo e você tem a letra O do otimismo, né? Da vida, formando a palavra carinho, né? Então existe a perspectiva aí agora de um certo otimismo dos dias que se virão, né? Então agora os renascentistas não veem de forma tão triste, sofrida a sua vida, eles têm perspectivas, tá certo? Aqui eu tenho uma questão para a gente começar a trabalhar. Primeira questão, você tem: a pintura representa o martírio de Cristo, né? Está cortado aqui, mas também seguir princípios culturais do Renascimento italiano. Então você tem uma pintura aqui, né, de Cristo, e ele pergunta: a imitação das formas artísticas medievais, essa imagem aqui, ela tem imitação das formas artísticas medievais e a ênfase na natureza espiritual de Cristo. Você acha que, olhando para essa imagem, você tem aí, ó, como ele coloca, imitação das formas artísticas medievais. Será que no medievo se coloca ali a figura de Cristo dessa forma? Né? Será que tem isso? E a ênfase da natureza espiritual? Não é, de jeito nenhum. Letra B, você tem a preocupação intensa com a forma artística e a ausência de significado religioso no quadro. Bicho, se não tem significado religioso nesse quadro, então eu não sei mais o que é que tem, né? Então não tem condições de ser a letra B. Letra C, a disposição da figura de Cristo em perspectiva geométrica e o conteúdo realista da sua composição.
Se você olhar direitinho, né, existe uma distância métrica, está tudo muito bem distribuído. Veja, você olha de frente a imagem, não dá para olhar daqui, mas você consegue. E você olhando de frente a imagem, você vê uma espécie de tudo certinho, tudo pintado bonitinho, com riqueza de detalhes e no centro do quadro. Então, sim, a resposta para a nossa questão é a letra C, a disposição da figura de Cristo em perspectiva geométrica e com conteúdo bem realista na sua composição. Não seria a letra D, para poder não restar dúvida, porque ele vai dizer, ó, a gama variada de cores luminosas e a concepção otimista de uma humanidade sem pecado. Cara, se isso aqui tem otimismo, pô, vamos rever o que é otimismo, né? Letra E, a idealização do corpo do Salvador e a noção de uma divindade desvinculada dos dramas humanos. Aí aqui matou, né? Só fica a nossa letra C, realmente, de fato. Aqui eu tenho a segunda questão. A charge a seguir satiriza o padrão de beleza durante o renascimento cultural. Você tem aqui, ó, amo minha beleza, farta de curvilínea, né? Sou musa renascentista, não é para qualquer uma, filhinhas. Então, né, a mulher aqui acha uma onda essa imagem. Né? Então se coloca como a musa e valoriza o seu próprio corpo, né? Sobre o conjunto das ideias e concepções que marcaram o renascimento, o que é correto afirmar? Letra A. As ideias dos filósofos renascentistas tornaram-se populares, influenciando movimentos revolucionários. Essas ideias seriam retomadas no século XIX pelos pensadores socialistas. Aí, velho. Ficou difícil, não tem nada a ver. B. Os pensadores do Renascimento recuperaram ideias da antiguidade clássica, agindo de acordo com as orientações religiosas da Igreja Católica. Aí, não deu, né? Não vai ser de jeito nenhum. Matou a questão. Alternativa. C. A Igreja Católica como principal compradora das obras dos artistas. Então, velho, precisa ler mais nada. Não tem nem perigo da Igreja Católica se preocupar com comprar um negócio desse. Uma obra como essa. Então, D. O Renascimento contribuiu para o reforço de valores humanistas em toda a Europa. O que é que você acha? Claro, né? Letra D é a nossa resposta. O Renascimento contribuiu para o reforço de valores humanistas em toda a Europa. Letra E, o Renascimento como movimento intelectual provocou uma ruptura na Igreja, dividindo a partir de então a Igreja Ortodoxa. Essa divisão aqui, né? Essa segregação, ela aconteceu em 1054, quando você tem ali a Igreja Apostólica Romana, né? O Ocidente, e a Igreja Ortodoxa acontecendo, o cisma, como ficou conhecido. Aqui, ó, terceiro. A pintura do teto da Capela Sistina, que é aquela que a gente falou, é obra do mestre Michelangelo, né? Foi realizada no início do século XVI. Veja uma pequena parte dessa obra aí. Tá aqui a obra para você, você já viu, conhece, vamos nessa. Analisando as características da pintura apresentada, é correto concluir que se trata de uma obra o quê? Medieval? Será que ela é? Não. Medieval? Também não é. Classicista e modernista. Aí entrou o conceito de modernismo. Não é. Renascentista e antropocêntrica. Sim, essa é a nossa alternativa, né? Então você tem ali a letra D como sendo a nossa respostinha. Certo? Quarta questão. Observe a imagem a seguir. Você tem uma imagem aqui, né, bem bacaninha. E depois de observá-la, né, a gente observando ela com carinho, vamos para a nossa pergunta. Ela reproduz um detalhe dos afrescos pintados por Michelangelo na Capela Sistina. Sobre a imagem e seu contexto histórico, assinale a alternativa que é correta. Letra A. Encomendados pelo Papa Júlio II, os afrescos da Capela Sistina trazem como tema primordial a cultura clássica, em especial da sua rica mitologia. Cara, se isso aqui não tem essa... A Igreja Católica não ia encomendar um negócio tão, né, exposto dessa maneira, trazendo uma espécie de uma sátira, vamos colocar assim. B. Passagem do Velho Testamento também aparecem representadas na obra, segundo atesta a imagem. Sim, essa imagem aqui retrata o Antigo Testamento, o Velho Testamento, e eu acho que nem precisa se dizer qual é essa passagem. O que é que você acha, meu amigo e diretor Carlson? Essa passagem aqui, qual seria? Ele tá nervoso, deixa pra lá. Bom, então a nossa resposta seria a letra B de bola. É só para poder acordar que ele estava aqui distraído. Quinta questão. Com base nos conhecimentos sobre a pintura no período Renascimento e na obra de Sandro Botticelli, considera as afirmativas a seguir. Está aqui o Nascimento de Vênus. E, ó,
1. Há nessa obra renascentista a preocupação com o naturalismo, a proporção e o efeito de profundidade, sendo o pintor Florencio Sandro Botticelli um dos principais representantes do 400. Sim, né? Esse movimento 400 é aquele mais voltado à questão do melancolismo, né? Da coisa que teve na Idade Média, né? As pinturas mais carregadas, né? Mas sim, ele é um dos principais representantes. Está correto. 2. Essa obra marca o início da arte moderna na Itália, ao retratar o conflito entre o homem e a natureza. Não tem conflito aqui, né? Então, nem vamos continuar. 3. Essa obra tem como temática um episódio mitológico que aborda o renascimento de uma deusa, apresentando a movimentação do ar como um importante elemento para expressar uma leveza. Ok, a terceira também está correta. A quarta, o Renascimento é um período histórico caracterizado pelo teocentrismo e a obra O Nascimento de Vênus é emblemática por apresentar o sopro divino como temática de composição. Não foi ali, o sopro não foi divino, né? Você não tem um sopro por parte de Deus, certo? Então, quarta questão não seria. Então, para nossa resposta, a gente tem 1 e 3, certo? Agora faltou a alternativa. Foi mal, não vi isso no slide. Mas as respostas certas seriam 1 e 3 nas alternativas, ok? Próxima questão. A afirmação do texto relaciona-se ao quê? Cadê? Acho que ficou aqui. Sétima questão. Nos séculos 14 e 15, a Europa medieval vivenciou uma grave crise geral que abalou profundamente as estruturas da sociedade, abrindo espaço para a criação de relações capitalistas no interior dessas sociedades europeias, dando início ao que se convencionou chamada Idade Moderna. Entre as alternativas abaixo, assinale a que não caracteriza os efeitos de transição da Idade Média para a Idade Moderna. Qual é das alternativas que não vai caracterizar isso? Letra A. A expansão marítima europeia dos séculos 14 e 16, rompendo os estreitos limites do comércio medieval. Ela caracterizou, sim, a saída da Idade Média para a Idade Moderna. Então, não seria... A expansão marítima europeia dos séculos 16, rompendo os estreitos... Ele quer saber, só um minutinho, dentre as alternativas abaixo, a alternativa que não caracteriza. Então, essa aqui característica, não seria ela. B. A centralização do poder nas mãos do rei, totalmente diferente do poder pulverizado dos senhores feudais. Não é o que caracteriza, né? Não seria essa aqui que estaria correta. C. O surgimento de uma nova cultura, mais urbana e laica, em oposição à cultura rural religiosa do período medieval. Lembre-se, dentre as alternativas abaixo, assinale a característica a que não caracteriza os efeitos de transição. Isso aqui não vai caracterizar o efeito de transição. Surgimento de uma nova cultura mais urbana e laica em oposição à rural religiosa do período medieval. Não seria essa a alternativa. D. A busca de uma nova espiritualidade, possibilitando a ruptura da unidade cristã a partir da reforma religiosa. Veja, a reforma ela vai acontecer em 1517. Né? Ela vai começar lá, Lutero vai fazer essa reforma, mas é daqui a pouco. O Renascimento ele começa aqui antes desse período, certo? Letra E, a ocupação do poder político pela burguesia baseada no crescente enriquecimento econômico dessa classe social. É exatamente isso. Isso aqui é o marco transitório da Idade Média para a Idade Moderna. A burguesia que vai subir ao poder, né, e vai começar a se preocupar em comprar aquelas artes, em financiar aquelas artes, principalmente porque está rolando a expansão marítima e, consequentemente, eles querem ganhar mais. A letra E é a nossa resposta. Próxima questão, e acredito que até a última. Acompanhando a intenção da burguesia renascentista de ampliar seu domínio sobre a natureza e sobre o espaço geográfico, através da pesquisa científica e da invenção tecnológica, os cientistas também iriam se atirar nessa aventura, tentando conquistar a forma, o movimento, o espaço, a luz, a cor e mesmo a expressão e o sentimento. Ele pergunta, o texto apresenta um espírito de época que afetou também a produção artística, marcada pela constante relação entre o quê? Fé e misticismo, ciência e arte. Né? Acho que aqui não tem muito o que explicar. Vê, acompanhando a intenção da burguesia, né? A burguesia tem um lado mais científico, racional. Né? Através da pesquisa científica e invenção tecnológica, os cientistas também iriam se atirar nessa aventura, tentando conquistar a forma, o movimento. Aí qual era a maneira que eles faziam isso? Através do espaço, da luz, da cor, ou seja, da arte. Né? Então, tem um lado científico e tem um lado artístico. Certo? Então,
Aqui a gente encerra mais uma aula do SSA1, voltado ao Renascimento, que ajuda também no conteúdo do pré-ENEM, né, para turmas de ENEM. E daqui a 5 minutinhos a gente também volta para falar sobre a neocolonização ou imperialismo no século XIX. Fica aí, toma uma água, pega uma Coca-Cola e não sai daí que a gente volta. Valeu!
Vamos lá, pessoal. O pessoal aqui tá dizendo que eu já posso pedir música no Fantástico, né? Três aulas para poder pedir aí a musiquinha. Vamos terminar nosso momento aqui juntos falando sobre um tema do SSA2 que também é muito importante se você quiser entender a Primeira Guerra Mundial. Então, consequentemente, perpassa por assuntos do pré-ENEM, do ENEM. Então é bacana que a gente preste bastante atenção. É um assunto fácil, mas que as pessoas costumam ter uma certa resistência e você vai perceber agora que não há motivos para isso. O imperialismo no século XIX. Esse imperialismo também pode ser encontrado nos livros como neocolonialismo, né? Novo colonialismo. Então aqui você já começa a ter uma informação dada de cara para você. O que seria isso? Colonialismo a gente atribui àquele período lá do século XV, né? Quando a gente tem a expansão marítima, então a gente vê a colonização acontecendo. Aqui é uma espécie de nova colonização, de neocolonialismo. Então trazemos agora o imperialismo, formar império. E se você quer formar império, você precisa ter o quê? Território, né? Então, o imperialismo é a busca por território, é a busca por aumentar essas posses por parte das principais potências europeias. Agora, por qual motivo e quem é a pioneira, né? Quem é a maior interessada em buscar novos territórios, novos impérios, novos lugares para poder explorar e até escoar a população? Quem é esse país? O porquê, né, de começar esse movimento, essa era do século XIX, chamada de imperialismo? Vem comigo e vamos tentar entender, beleza? Vamos lá. Revolução Industrial. Se você quiser entender o imperialismo, volte lá no século XVIII e você vai perceber que com a Revolução Industrial, a Inglaterra, pioneira, né, já que ela tinha abundância de carvão, já que ela vai ter abundância de ferro, ela vai começar as primeiras fábricas, né, vai começar a industrialização de fato. Então, a Revolução Industrial está intimamente ligada ao que vai acontecer lá no século XIX, tendo ela acontecido na Inglaterra no século XVIII. Por volta, segundo Gilberto Coutrin, do ano de 1760. Tá? Então, assim, a gente percebe que tem uma ligação direta da Revolução com o que vai acontecer posteriormente, que a gente vai falar do imperialismo. E o que foi a Revolução? Avanço na produção energética, na exploração de matéria-prima, nos transportes e na comunicação, além de avanços científicos. Então, você tem inovação, novas oportunidades de negócio, estímulo ao capitalismo, né? Então aqui você já vai ver uma nova configuração, né, econômica, o chamado capitalismo. Consequentemente, também houve o crescimento populacional, né, a intensificação do que era, né, das cidades que vão se formar. Então há uma urbanização em detrimento daquela ruralização. Ok? Então, através da Revolução Industrial, você começa a perceber uma mudança geral, mas primeiramente, a priori, na Inglaterra, né? Então, há uma mudança nessa configuração. E na Revolução Industrial, os limites da livre concorrência do liberalismo, né? Ou seja, a disputa por espaço no mercado desequilibrada pelas empresas mais ricas e com maior poder. Há um processo de concentração. Isso aqui até hoje a gente verifica. No nosso dia a dia, é possível a gente enxergar essas junções por parte das grandes empresas. Por exemplo, o cartel, grupo de empresas que acordam em controlar preços, produção e mercados em determinados setores e produtos. Então, vai haver uma tabela, né? Há uma espécie de acordo, né, para que os preços sejam cobrados de forma iguais por parte de quem produz aquele produto oferecido ao consumidor. Isso a gente chama de cartel. E por causa do cartel que vai estar começando a existir ali na Inglaterra, a galera começa a pensar, bicho, a gente precisa ir mais além. A gente precisa ir além das nossas fronteiras. Holding, empresa que controla várias outras diferentes empresas. Funciona como uma espécie independente entre si, né? Possui até alguma autonomia, mas é uma empresa criada para ser vamos dizer assim, a majoritária, né? Então, uma empresa que determina, você não sabe, você não vê, mas ela está ali como a maior das empresas controlando outras que têm autonomia, mas que seguem a política imposta por ela, a primeira, a principal. E o trust, quando tem a fusão de diversas empresas de um mesmo ramo numa atividade produtiva. Então, sei lá, pensa aqui numa Coca-Cola. Ela vai ter ali dona da Sprite,
da Fanta, né? Então ela tem ali a junção de vários setores, várias, uma laranjada, outra Guaraná Sprite, outra Coca-Cola, então vários setores, vale o suco, né? Então ela tem vários setores que ela tem em uma mesma empresa. Então isso nos dias de hoje, mas no passado começou a rolar na Inglaterra assim. E por causa desses acordos que vão surgindo, a necessidade por busca de novos territórios fará com que a galera vislumbre, velho, vamos ultrapassar nossas fronteiras. Então, política de poder, expansão e dominação. Isso é a definição do imperialismo. Quais são os motivos? O primeiro a gente já falou, a industrialização, principalmente por parte da Inglaterra, que precisava de matéria-prima, porque, pô, agora ela é industrializada. Então, quanto mais matéria-prima ela tiver, né, mais produção ela terá. Mas não basta ter só produção, ela vai precisar de quê? De mercado consumidor. Não é isso? Então, não adianta você produzir se não tem para quem vender. Não faz sentido. Então, além de ter a busca por matérias-primas, também tem um interesse por parte de quem produz de que haja mercado consumidor para que ele possa dar escoamento à sua produção. Certo? Então, além disso aqui, tem um escoamento populacional. A Europa estava inchada, né? Então, inchou. A população triplicou, enfim, a população cresceu. Então, até como uma espécie de dar uma desafogada, vamos mandar a galera para novos territórios que a gente vai tomar, né? Então, dois motivos aqui, os primeiros aqui que a gente pode elencar, a industrialização e a vontade de escoar população. A industrialização, a gente tem que sempre se ater à busca de matéria-prima, né, e de mercado consumidor, né, estrategicamente escolhido, né? A Inglaterra não vai ocupar um território que ela não tem o que explorar. Para ela não faz sentido. Ou a França, ou qualquer outro país europeu que a gente vai falar. Ela vai ter uma estratégia do porquê de explorar aquele território, certo? Então, imperialismo e neocolonialismo. Como vender a produção cada vez maior e realizar novos investimentos assim gerados se a concorrência entre as grandes potências capitalistas fazia com que seus governos adotassem espécies de barreira, protecionismo para seus mercados internos, a fim de dificultar a invasão de produtos vindos de concorrentes? Então veja, esse é o panorama. Tipo assim, pô, se os caras querem crescer, eu tô produzindo a torto e a direito, mas o meu vizinho, ele bota o protecionismo, ele protege as suas fronteiras para que meu produto não entre, a saída vai ser tomar territórios. Vai ser ocupar outro local em que não haja esse protecionismo para que meu produto possa ser inserido, né, escoar, e consequentemente, à medida que as pessoas consumirem, eu volte a produzir mais e mais e mais. Né? Então, tem aqui, ó, resposta encontrada para o dilema, vamos repartir quem ainda não foi, né, ocupado. No caso aqui, a Ásia, a África e parte da Oceania. Principalmente a Ásia e a África, né, vão ser regiões que vão ser ocupadas com esse interesse por parte dos grandes impérios europeus. Né? Quando eu falo império europeu, eu falo de potência, tá? Então, ó, imperialismo é a política de expansão e domínio territorial, cultural, porque não basta ser buscar somente ocupar, os caras vão influenciar. Na medida que eles ocupam, a cultura vai ser mesclada, né? Então, culturalmente vão misturar as culturas, economicamente de uma nação sobre outras. Claro, sempre buscando prevalecer a sua cultura. Se eu sou quem chega lá e impõe a minha vontade, é muito lógico que vai ser a minha cultura que vai ser a predominante. Eu vou impor a minha cultura. E é exatamente isso que os países europeus farão. Você vai enxergar isso daqui a pouco. Quando se cria escolas em padrões europeus, em regiões que não tinha, né? Quando se impõe, por exemplo, um idioma, né? Ó, vai ter que falar inglês. Ah, mas vai ter que falar inglês. Isso vai sendo imposto, né? Com as políticas governamentais que vão ter que seguir um padrão estipulado por essas potências europeias. Então você tem aí, ó, a política de expansão e domínio territorial, cultural e econômico de uma nação sobre outras. Ou sobre uma a várias regiões geográficas, chamada de neocolonialismo. Então, quais são as formas do neocolonialismo? Tem o neocolonialismo territorial, né, e tem o econômico. O territorial, por invasão militar, né, chega lá e bora, perdeu, né, invadiu, né? Características pela ocupação direta sobre o território. E o econômico, pela interferência em assuntos políticos e econômicos. Vai ser através de tratados, né? Tratados que muitas vezes não são favoráveis, quase nunca são favoráveis a quem está sofrendo a invasão. Mas é outra forma de se ter aí a participação e a inserção, né, por parte da economia de territórios europeus. Ok?
Motivo humanitário. Pô, o que é isso? Eles não vão fazer essa ocupação sem dar uma desculpa, né? Qual é a desculpa? Eu não vou chegar lá na casa dos outros e dizer, bora, pô, perdesse, tá ligado? Não resiste não, que eu vou entrar no teu território, eu vou tomar a tua economia, eu vou impor o meu inglês, o meu francês, o meu espanhol, seja lá o que for, né? E você vai ficar calado. Não, você vai ter que ter de alguma forma um motivo mais ideológico, alguma coisa que possa ser utilizada como, pô, ó, eu tô fazendo isso, mas é pro teu bem, né? Eu tô fazendo isso, mas não é pelo meu interesse econômico. Os caras não vão chegar chegando. Pelo menos não no primeiro momento. E aí, o que é que eles utilizam? Nesse instante, a teoria do darwinismo, né, da evolução da espécie, estava em auge, né, nesse instante, século XIX. Então, eles utilizam, eles convertem a ideia de Darwin, da evolução da espécie, e dizem que há um darwinismo social, vê mesmo. Vão dizer que tem ali uma espécie de, ó, eu sou mais evoluído do que você, você é mais evoluído do que eu, e aí, portanto, você necessita de mim, ou eu necessito de você, para fazer com que você utilize-se e evolua. Vê mesmo, essa é uma das desculpas utilizadas. Então, para eles, os europeus, só existiriam três raças em que você pudesse se colocar, em que você poderia elencar a população mundial. Ou você era caucasiano, ou você era mongoloide, ou você era negroide, né? São as três formas, né, vistas por parte do europeu de compreender como a população mundial ela se desenvolveu, como ela se encontra. Os caucasianos são brancos europeus. Teoricamente, na cabeça deles, e a sua ideologia é essa, são mais evoluídos e tinham que, portanto, levar a missão. Que missão é essa? Velho, trazer para vocês a civilização, porque eu sou europeu. Né? Então, através dessa ideologia de levar a melhoria, vê, a gente está muito bem obrigado, a gente se industrializou. Vê só, vocês estão aí aquém. Então, deixa eu ensinar para vocês, né? Deixa eu entrar na tua casa e dizer como é que eu fiz. Tá ligado? Então, levar essas teorias de evolução por parte de eu sou o caucasiano e vocês são abaixo de mim. A segunda possibilidade, né, de raça são os mongoloides, geralmente voltados aos índios americanos ou asiáticos, né? Então, essa galera, eles eram conhecidos pelos caucasianos como sendo mongol. Daí o nome mongoloide. E aí, por fim, a terceira, chamada de negroide, seriam os africanos, né? Seria a galera que está lá, os negros africanos, no continente da África. Então, era a terceira raça conhecida e vista. Então, para os europeus, esses eram os três tipos. Os três tipos, né, de raças possíveis e existentes. Caucasianos, mongoloides e negroides, ok? Bom, áreas que os europeus tomavam. Quais eram as áreas? Como era essa forma de dominação? A gente já sabe quais eram os pretextos. Os pretextos tinham a raça, o sentido humanitário, né? A gente já viu isso daqui e sabe como é que funciona. Sabe que eles podem intervir territorialmente, economicamente, né? É a forma de adentrar no país, né? Onde ele tem interesse. Mas quais eram as formas práticas deles fazerem isso? Ou os países europeus impetravam colônias, ou impetravam protetorados ou áreas de influência. São as três formas também. Da mesma forma que eles utilizariam da raça, da ideia humanitária, de levar o evolucionismo da sua espécie, né, caucasiano, mongoloide e negroide, as três formas de adentrar no território vizinho, ou da pessoa que está, não é vizinho, forma de falar, mas adentrar no território que eles visavam, estavam aqui. Ou eles chegam lá e colonizam, e para isso eles precisam ocupar, o que necessariamente requer dinheiro, ok? Isso no primeiro momento vai ser utilizado, mas lá na frente, pós Segunda Guerra Mundial, uma das conferências que vai rolar, daqui a pouco eu mostro ela aqui, vai determinar que para você ser dona do território, você precisa se manter no território, e os países da Europa envolvidos na Segunda Guerra Mundial não terão condições de bancar essa ocupação, então vão sair, né, a corrida de obstáculos, vai ter a corrida para adentrar, e quem não pode vai ter que sair pianinho, né? Então, a colonização vai ser isso, vai ser aquele momento que a galera vai ocupar. Nem todos os países europeus gostavam dessa postura, porque, como eu disse aqui agorinha, necessitava financeiramente de aporte, né? Aporte financeiro para financiar essas ocupações. Aqui eles têm grana, lá na frente, no século XIX eles têm grana, no século XX, segunda metade, pós-Segunda Guerra Mundial, a grana não vai estar tão fácil, né? Pós-Segunda Guerra vai estar mais escassa, então eles vão sair. Segunda possibilidade é o protetorado, ou seja, eles vão conservar as suas chefias locais, né, mas vão se aliar. Essas chefias vão ter que ser aliadas ao governo estrangeiro. Então, é aquela história, bicho,
eu posso ocupar o teu território. Né? Isso aí, tu não tem para onde correr. Eu tenho financeiramente possibilidade a todo momento de fazer isso. Mas vamos fazer o seguinte, eu deixo você conservar sua chefia local, mas você vai alinhar sua chefia local com o meu interesse europeu, com o meu interesse de país acima do seu, né? Por assim dizer. Então, o protetorado conserva sua chefia local, mas ela está de acordo, em consonância com o governo estrangeiro. Por fim, a terceira forma de tomar territórios é através da área de influência. Países com governos formalmente autônomos, né, na formalidade, mas que são submetidos a tratados econômicos desiguais, né, tratados chamados de iníquios, né, tratados que não têm ali uma espécie de igualdade, né, entre as potências, entre os países envolvidos. Então, é aquela história, velho, eu não vou nem mexer com sua localidade, não vou nem mexer com sua chefia local, não vou nem colonizar. Mas, em compensação, você vai assinar esse tratado aqui. Né? Ah, mas esse tratado não tá legal para mim. Bicho, antes assim do que eu colonizar. Vai querer como? De jeito fácil ou difícil? A galera acabava por permitir essa área de influência. Né? Então, a área de influência, sob coação, ela vai acontecer. Essas eram as três formas de você estipular, por parte da Europa, a ocupação de territórios que eles tinham interesse. Colônias, protetorados e áreas de influência. Utilizando do discurso humanitário, volto a dizer, daqueles três. Caucasiano, mongoloide ou negroide. Ok? Passando isso aqui, você vai ter um paradoxo, uma analogia entre o que era o colonialismo no século XVI e o que vai ser no século XIX. Lá no século XVI, a galera está preocupada na América, em colonizar. Aqui já é a África, a Ásia e a Oceania. Lá, a política era mercantilista. Né? A ideia dos metais, a busca dos metais preciosos, né? O metalismo, a balança comercial favorável, o protetorado. Aqui você vai ter o quê? Um capitalismo financeiro e monopolista. Né? Aqui a gente está falando de capitalismo real, capitalismo dos dias atuais. E aqui, ó, vamos lá, objetivos econômicos. Aqui queriam garantir mercado consumidor para a produção europeia, garantir também a exploração de produtos coloniais e preciosos, metais preciosos, a política metalista. Aqui a gente já está atrás de reservas de mercados de produção, né, para poder garantir a nossa produção industrial. Garantir também o fornecimento da matéria-prima, o controle de mercados externos para investimento de capitais. Né? Então a gente já tem uma outra perspectiva. Aqui os patrocinadores são a burguesia comercial e os estados modernos. Aqui é a burguesia financeira industrial, quem está nessa pegada aqui, ó, da industrialização. E estados com industrialização desenvolvida. Então só essa galera vai ser, como é que eu posso dizer, responsável por esse patrocínio. Aqui a gente quer levar a fé, a expansão da fé cristã. Aqui está sob influência, né, na América do que aconteceu na Europa, na Reforma Protestante. Então aqui a gente quer levar a fé para o povo, né, vai trazer ali, catequizar a galera. Aqui não, aqui a gente quer levar a missão civilizadora que eu falei, né, o evolucionismo da sua espécie. Né? Então aqui uma comparação do colonialismo com o neocolonialismo, também chamado de imperialismo. Certo? Um dos países que sofreu, a China. A China sofreu bastante, né, por parte da Inglaterra a querer adentrar o seu território de todo jeito. A China era um império fechado, totalmente auto-independente, não precisava de ninguém para nada, mas a Inglaterra via na China um contingente populacional muito grande e, consequentemente, ela pensava, bicho, se meu produto industrializado entrar ali, eu vou ficar mais rica. Eu vou ficar melhor financeiramente, então eu quero entrar. O problema é como entrar. Se a China ela era autossuficiente, se a China ela não precisava de ninguém para nada, a única coisa que a Inglaterra vai vislumbrar como possível para ganhar dinheiro do mercado consumidor da China é através de uma droga chamada de ópio. Esse ópio é extraído da papoula, uma droga muito forte que os chineses gostavam, e a Inglaterra ia lá e fornecia. Claro, quando o imperador descobre que está acontecendo, ele decreta como ilegal de imediato, mas a Inglaterra não vai tolerar. E aí vão para o combate. A primeira guerra do ópio, costuma se chamar a guerra do ópio, a guerra como um todo, mas ela teve um lapso temporal, ela teve um distanciamento entre a primeira e a segunda. A primeira veio de 1839 a 1842, a segunda de 1856 a 1860. Tá? Então, se você quiser ser mais específico, a Guerra do Ópio ela pode ser subdividida. Na Guerra do Ópio 1,
quando proibiu o ópio, a Inglaterra venceu a briga e impôs um tratado chamado de Tratado de Nanquim. A China teria que abrir portos, veja, para um país, para um império que era totalmente fechado, ela teve que abrir portos e ceder territórios, como por exemplo de Hong Kong. Aí o que a Inglaterra fez? Nesses portos, ela foi lá e começou a vender as drogas. Vê mesmo, né? Através dessa abertura, os ingleses legalizaram lá o consumo de ópio na China. O imperador ficou doente, mas vai fazer o quê? Mais tarde, há quem diga que foi sem querer, não foi por querer, mas afirma-se que a China foi lá e capturou um navio inglês. E ao fazer essa captura, a Inglaterra disse, pera aí, boy, é desse jeito? Vamos pro combate. Decretou guerra. A Inglaterra não ia aceitar isso de bom grado. Então, ao decretar a guerra, tentou impor outro tratado. Mas os chineses vão lá e conseguem. Vencem os chineses e, consequentemente, né, apesar desse tratado ter sido imposto através da queima do palácio do imperador e tal, os chineses conseguiram resistir. Teve até uma guerra chamada Guerra dos Boxers, que são muito famosos porque eram uma espécie de chineses, né, que eram, como é que eu posso dizer, financiados, né, ensinados pelos europeus, que foi lá o grupo nacionalista que tentou contra a Inglaterra na China, mas que acabou perdendo. Embora eles tivessem um ensinamento, e alguns dizem que eles tinham esse ensinamento trazido por parte dos países europeus, eles não conseguiram resistir à pressão inglesa. E aí a China perdeu novamente. Nesse momento, um dos motivos principais da animosidade entre Japão e chinês vem aqui. Porque o Japão vai se aproveitar do momento fragilizado da China, né, e com o apoio da Europa vai invadir regiões como a da Manchúria, né, território chinês. Então a China acaba sendo dividida tiquinho, né? Tanto os Estados Unidos, como a Rússia, como a Inglaterra, como a Alemanha, o Japão, todo mundo vai entrar na coitada da China, né? Então a China meio que se despedaçou por causa desse interesse inglês de aumentar o seu território. Sobre o Japão ele já poderia ter sido ocupado, né? Ele sofreria da mesma forma que os chineses, mas o Japão foi mais esperto, vamos dizer assim. Nesse momento, em 1854, né, por causa da abertura das forças pelos Estados Unidos e posteriormente acordos comerciais com outros países. Aí quando ele abre com os Estados Unidos, faz essa parceria que inclusive ajudou ele em relação à China, vai começar uma era nova chamada de Era Meiji. Né? O Meiji, como alguns chamam, que vai durar cerca de 45 anos. E nessa era, o Japão, ao invés de se fechar, ele, pelo contrário, se ocidentalizou. Né? Então trouxe o quê? Trouxe, de certa forma, mandou japoneses irem estudar na América, consequentemente aceitou ideias da América para sua Constituição, então trouxe, né, aceitou escolas que vão ser colocadas nos padrões europeus dentro do seu território, então fez com que realmente o Japão não sofresse tanto com essa política, né? Então a chamada Era Meiji, ó, de 1867 a 1912, abriu para os europeus e ocidentalizou-se, mudou a capital, aceitou escola nos padrões europeus, fez uma nova constituição com base na Alemanha e, ao invés de virar um país, está errado aqui, de influência ou dominado, industrializou-se e fez o quê? Saiu na caçada de territórios. Então o Japão também vai ter a sua pegada neocolonizadora, né? Também vai sair atrás do imperialismo. Travou guerras com a Rússia, com a China, avançou até pelo Pacífico. Então o Japão não sofreu tanto. Os Estados Unidos. Os Estados Unidos, diferentemente de outros países da Europa, limitou-se a fazer acordos, né, ao invés de chegar lá e tomar o território. A exceção, por exemplo, de Cuba, também de Porto Rico e das Filipinas, que eram colônias espanholas. Houve um conflito entre os Estados Unidos e a Espanha, o que fez com que, como espécie de compensação, ele ficou com Porto Rico e com as Filipinas. Cuba acabou entrando nessa coisa, né, nesse pacote, né, porque também era uma colônia que havia sido espanhola e por causa de um momento, no chamado aqui, ó, a emenda Platt, né, que se vivenciava, né, através do presidente Theodore Roosevelt nos Estados Unidos, a Cuba acabou sendo meio que o quintal dos Estados Unidos. Isso vai continuar acontecendo até 1959, quando você vai ter a Revolução Cubana, em que Che Guevara e Fidel Castro vão se unir, né, e vão conseguir
expulsar essa influência americana. Mas até isso acontecer daqui, né, dessa emenda Platt, que colocou Cuba como sendo o quintal dos Estados Unidos e consequentemente, fazendo de Cuba o que queria, né, aquela história da América para os americanos, que já existia desde antes, volta a acontecer um pouco nessa emenda Platt, fez com que Cuba sofresse a influência e a inserção de americanos em seu quintal até a Revolução Cubana, como eu citei, tá? A emenda Platt, se você quiser lembrar, tá aqui uma definição. Dispositivo legal assinado à Constituição do recém-independente Cuba, que permitia aos Estados Unidos intervir no país caso os interesses da ilha se encontrassem ameaçados, né? Então, por causa dessa emenda Platt, Cuba se deu mal. O Panamá também era parte da Colômbia e acabou que os Estados Unidos financiou, né, a construção do canal Panamá, visando justamente controlar a passagem por esse canal. Então os americanos, foi a única exceção. O resto, os americanos, ao invés de tomar territórios, limitou-se a fazer acordos financeiros para poder impor o seu imperialismo. A Índia. A Índia é outro território que vale a pena ser observado. A Índia era um comércio, tinha um comércio extremamente rico, né? Você sabe que os tecidos indianos são famosos, né? De qualidade sobrenatural. E aí no século XIX existia uma Índia totalmente bem mesmo, sendo que a Inglaterra produzia no mercado têxtil, né? As indústrias do mercado têxtil. Então a Inglaterra olhava para a China, para a Índia e dizia: velho, eu vou entrar naquele mercado, porque se os caras se eles conseguem sobreviver, se existe uma subsistência com base ali, naquele mercado de tecidos, então o meu produto adentrando vai ser show de bola. A Inglaterra cresce os olhinhos e vê um bocado de cifrão na sua frente, então ela parte para cima da Índia. Aí ele vai ter, ó, depois da Inglaterra estipular um protetorado na Índia, aboliu o monopólio da Índia, né, nesse caso, e muitos comerciantes de toda a parte do mundo passaram a fazer comércio com a Índia. Ou seja, ela foi lá e estipulou um protetorado com a Índia. Disse: velho, eu posso aqui te colocar numa condição, mas é melhor você respeitar, senão eu vou lhe colonizar. Vamos ver aqui só uma dúvida, vamos nessa. Murilo: professor, pode me dizer a diferença entre colonialismo e imperialismo, certo? Foi o que eu citei, Murilo, não sei se você se antenou. O colonialismo, ele fala do século XVI, ele fala lá atrás, é aquele quadro que eu dizia aqui, ó, aquele paradoxo que eu fazia aqui, ó. O colonialismo está aqui no século XVI. Você tem uma busca por parte da América, o capitalismo ali, ele é mercantilista. A gente está falando aqui do Estado, do Estado moderno. Então, a busca por metais preciosos, a balança comercial favorável, o protecionismo, né? Você tem ali o superávit, você não quer déficit, você vai tentar vender mais do que comprar para poder conseguir fazer grandes, né, feudos e, consequentemente, aqui nesse caso, estados modernos, né, configuração de Estado moderno. Então, o colonialismo, ele tem essa pegada. Além de que ele também tem o lado da fé cristã, né? A expansão da fé. Alguns dizem, inclusive, isso não é nada que não se saiba, a Igreja Católica ajudou, por exemplo, os portugueses a colonizar, né, a América. Por quê? No caso da América Portuguesa. Por quê? Porque ela estava sofrendo baixas desde 1517 com o estopim da Reforma Protestante, quando Lutero foi lá e estipulou as suas 95 teses. Então, como ela perdeu muitos adeptos, cabia e era necessário por parte da Igreja Católica oferecer e ir atrás de novos adeptos, né? Então, existia um teor e uma desculpa, vamos colocar assim, por parte da fé cristã, né? De levar Deus ao coração da galera, apresentar Deus à galera, né? Tipo, como se eles não tivessem sua própria religiosidade. Mas o colonialismo tem essa pegada. O neocolonialismo ou imperialismo já está dentro do capitalismo financeiro. A gente não está falando mais de mercantilismo. A gente já está dentro de uma ideia de monopólio, de fazer grandes impérios, né? A Inglaterra que vai se tornar a principal pioneira dela e a grande potência até o estopim da Primeira Guerra Mundial. Então, aqui nesse momento do neocolonialismo, você já tem uma pegada totalmente diferente, que é levar a civilização por serem evoluídos, né? E não pela questão da religiosidade. Aqui eles estão em busca de reservas, de matérias-primas para poder produzir ainda mais, né? Aqui não, aqui teoricamente estão atrás de novas colônias para explorar metais preciosos e etc. Tá certo assim? Vamos ver outra dúvida aqui. Beatriz: quais foram as principais nações imperialistas da Europa? Boa. Vou colocar aqui para vocês, daqui a um instante vou mostrar um mapa, mas eu vou adiantar a sua resposta. As principais nações foram a França, a Inglaterra, né, foram as grandes
pioneiras, mas não vai ficar só por aí. Inclusive, Beatriz, não é isso? Inclusive, Beatriz, se você quiser entender a Primeira Guerra Mundial, você vai perceber o seguinte. A gente está falando do século XVII. Quando chega lá em 1870, em 1871, duas nações vão aparecer, né? Vão se unificar. Seriam elas a Alemanha e a Itália. São chamadas de unificações tardias, né? E aí, quando essas nações se unem, né? E eu posso daqui a pouco falar melhor sobre essa unificação. Quando essas unificações elas acabam por acontecer, a Alemanha e a Itália vai querer sair em busca de territórios, mas a Inglaterra e a França já vai ter tomado grande parte, né? E aí você já vai entender um dos motivos principais da Primeira Guerra Mundial, né? Esse conflito, aquela tríplice aliança e tríplice entente, de o que é que eles querem? Territórios, né? Posses. A Inglaterra, como saiu na frente, né? Ela se unificou muito antes, ela teve esse lapso, esse tempo para si, para correr atrás. A Alemanha e a Itália não vai ter. Então, quando ela se unificou em 1870 e 1871, ela vai começar a se armar, a chamada corrida armamentista ou paz armada, né, que vai ser no início dos anos 1900, para estourar em 1914 a Primeira Guerra Mundial. Então, as principais potências, assim, cabais, as cabeças de todas mesmo, não são só elas, eu vou mostrar, mas é a França e a Inglaterra, ok? Vamos lá, voltando para onde a gente estava, falando sobre, Estados Unidos passou, a Índia. Então, com o tempo, a Inglaterra passou a comercializar tecidos em larga escala, de maneira que, veja só, a Índia passou a ter que comprar os produtos industrializados ingleses. Vê mesmo, de uma Índia que era totalmente independente e que possuía toda a sua capacidade de vendagem, né, de vender, de fazer e negociar, agora ela não tinha condições de concorrer com os produtos industrializados ingleses. Agora ela não tinha condições porque os preços da industrialização, que era feita em larga escala, eram menores. Eles produziam em atacado, né? Então o preço ficava mais barato, acabou que inverteu-se. Aquela Índia que era totalmente livre, independente e autossuficiente, ela agora dá lugar a uma Índia dependente dos tecidos e dos produtos industrializados ingleses. Vê, isso foi muito difícil para a Índia. É certo que a Índia não gostava dessa presença, óbvio. E aí a Inglaterra tentou impor. Aí, como se não bastasse economicamente já ter entrado na vida da Índia, ela vai tentar também culturalmente adentrar. Vê mesmo. A Inglaterra tentou impor sua cultura europeia entre os indianos, criou escolas num padrão europeu, forçou o idioma inglês e penetrou na região. Caramba, velho, a Índia vai sofrer muito. E aí, numa tentativa clara, né, óbvio, de ocidentalizar a Índia, você vai ver que a qualquer momento vai rolar conflito dentro dessa Índia. E não tardou para que você visse esse conflito acontecer. Mas, Renato, qual foi o momento que o clima esquentou? Pois bem, a Inglaterra, para se manter, né, para se impor dentro dessa Índia, ela teve que investir militarmente. Ela teve que fornecer ali material bélico, né, para poder garantir a sua fixação no território indiano. E em determinado momento, ela começou a produzir uma espécie de contorno, né, aquele suporte para arma que a gente chama, né, para poder... como é que a gente chama? Coldre, né? Obrigado. Valeu aqui, meu professor Ernesto. Então, começou a ter que produzir coldre, alguns em, né, modelo de carne de tecido e carne de vaca, né? Isso chocava direto com uma das religiões maiores da Índia, que era hindu. Outros com carne de porco, né? Então, assim, os muçulmanos achavam a carne de porco extremamente, né, inepta, enfim, inapropriada. E isso foi um choque muito forte, desencadeando, então, a chamada Guerra dos Sipaios, né, de 1857, em que a Inglaterra vai vencer e vai declarar parte do Império Britânico à Índia. Então, a Índia agora, já que ela teve essa resistência, passou a ter que ser chamada, ter ser vista como colônia inglesa. Viu aí? Então, além de todas essas nações, os continentes africanos também foram explorados. Então, eu falei só da parte asiática, mas você não pode esquecer que um continente africano, ele também vai ter a sua ocupação. Se você olhar nesse mapa aqui, essa ocupação se deu principalmente por causa dessa Conferência de Berlim. Por quê? Em 1884-85, reuniões que definiriam a divisão do continente, tendo a participação de 14 países europeus, Europa e Rússia, né, estabeleceram essa divisão. Fronteiras estabelecidas de maneira artificial e arbitrária, conforme o interesse de cada um. Tipo assim, ó, eu quero os países aqui X da África, você quer qual? Ah, eu quero isso aqui, beleza, é meu, é teu, você quer... Já era, né? Então, é engraçado, inclusive, você perceber que, mais tarde,
como todos esses continentes foram ocupados, você percebe que a África, segundo dizia lá minha professora na faculdade, ela não é um bloco monolítico, né? Então você percebe uma África totalmente segregada. Ela fala francês, ela fala inglês, ela fala português, ela fala espanhol. Ela não tem um exército para se chamar todo, né? Um sentimento nacionalista, né? Um sentimento patriótico. Não. Você terminou uma fronteira, ultrapassou, você pode ser francês, falar francês e ali falar inglês, né? Porque foi a depender de cada interesse que ela foi subdividida, né? Então, resistência, sim, houve, né? Mas militarmente eles conseguiram se impor através da Conferência de Berlim. E aí você tem aqui um mapa africano, por exemplo, que nas cores amarelas você vai ver a presença francesa, certo? Você tem aqui nas cores rosa a Alemanha, que vai ocupar. A Bélgica também, para minha colega que perguntou, a Beatriz. Portugal, a Itália, cada um ocupa de uma maneira. Aí você diz, Renato, mas não era a Inglaterra principal? Não foi a Inglaterra pioneira, mas a Inglaterra se preocupa mais com o continente asiático e a Oceania, né? Então, ela está aqui presente? Está sim, mas ela foi mais para o lado asiático. A França está mais na África, tá certo assim? Então, pessoal, para você entender, só para você ter uma noção, basta dizer isso aqui, ó. O Império Britânico ocupou 1/5 de toda a superfície da Terra. Então, aqui você vê de vermelho todos os territórios que os ingleses ocuparam. Não foi pouca coisa, não, né? Você vê aqui grande parte, né, do território ocupado, tá certo? Então, vamos testar nossos conhecimentos através de questões. Primeira questão. Assinale a opção incorreta quanto a uma característica do imperialismo difundida a partir da Europa na segunda metade do século XIX. Aí ele vai dizer, letra A, buscava-se mercados consumidores de produtos industrializados? Será que era, desculpa, busca de novos mercados consumidores para os produtos industrializados? Sim, era todo o interesse que se tinha, né, que houvesse pessoas, países que pudessem consumir os produtos que haviam sido feitos, né, nos países aqui industrializados. Então, de cara, de pronto, nossa resposta da primeira questão é a letra A. Oi? A incorreta, né? Desculpa, é. Não, é, de cara a nossa resposta. Ah, entendi. Busca de novos mercados consumidores de produtos. Tá, a opção incorreta quanto à característica do imperialismo difundido na Europa na segunda metade. Desculpa, pessoal, eu mesmo li e eu mesmo esqueci. Busca de novos mercados consumidores de produtos industrializados. Essa alternativa está incorreta por quê? Vamos lá. B. Migração de contingentes demográficos para as regiões. Essa opção era uma opção de fato. A galera queria, como eu disse no começo dessa aula, escoar a sua produção. C. Estabelecimento de bases estratégicas para a segurança do comércio. Sim, né? Os caras tinham um total interesse de fazer com que houvesse ali uma estratégia. Eles não iam ocupar territórios, né, sem garantir a sua segurança. D. Fim da exportação dos excedentes dos capitais dos países industrializados. Aqui, exato. Fim das exportações dos excedentes dos capitais dos países industrializados. Exatamente. Então, essa opção também estaria correta, não seria a nossa alternativa. Por quê? Porque quando ele fala aqui, ó, de fim da exportação dos excedentes de capitais dos países industrializados, ele está dizendo agora que os capitais eles vão ter um certo motivo e vai ter para onde ser escoado, né? Então, estaria também correta. Letra E, procura de novas áreas fornecedoras de matérias-primas. Sim, estaria. Então, a nossa alternativa incorreta seria a letra A, porque quando ele fala aqui da busca de mercados de consumidores, eles não estão buscando só, eles estão impondo, né? Eles não estão ali fazendo isso porque a galera quer. Eles estão impondo a sua vontade sobre esses mercados. Então, segunda questão. Longe de serem os monstros de espada, eles querem majoritariamente ser os portadores de um grande destino. Por mais que tenham passado populações inteiras pelo fio da espada. Como Galiene, em seus primeiros tempos, ou as tenham queimado vivas, como Bourguet na Argélia, em seus olhos, tais atos são apenas os meios necessários para a realização do projeto colonial, no caso na África. Essa missão civilizadora que substitui a evangelização tão cara aos conquistadores lá do século XVI. Nesse texto acima, que trata da partilha da conquista da África nos séculos XIX, o autor defende o quê? Ele está dizendo que os conquistadores fincavam sua bandeira sem violar os direitos humanos? De jeito nenhum. B. Os conquistadores desprezavam a glória, o heroísmo. Pelo contrário, eles se aproveitavam disso para dizer, ó, tá vendo aí, é por isso que a gente é melhor do que vocês.
C. Os conquistadores tinham a convicção de encarnar a razão e a ciência. Eles acreditavam realmente nisso para subjugar a sociedade africana. Né? Então, eles acreditavam realmente que isso fosse necessário. Nossa alternativa, então, é a letra C. É isso? Ok. Exatamente. Letra C é a nossa resposta. Terceira questão. No século XIX, potências europeias protagonizaram conflitos no continente asiático, devido ao comércio com a China e à produção e à venda de ópio com relação de tais conflitos, é correto afirmar o quê? Letra A. A primeira guerra do ópio foi desencadeada pela Inglaterra, preocupada em eliminar a produção de droga. Pelo contrário, né? Ela queria impor a produção de drogas. B. A primeira guerra do ópio permitiu aos chineses o controle sobre o tráfico de ópio. Pelo contrário, os chineses não queriam isso de jeito nenhum, como a gente viu. O imperador tentou conter. C. O fim da primeira guerra do ópio resultou no controle sobre a distribuição do chá pelos comerciantes chineses. Não tem nada a ver, né? Não seria do chá de jeito nenhum. D. Ao final da primeira guerra do ópio, os ingleses obtiveram no Tratado de Nanquim a concessão da ilha de Hong Kong e acesso a novos portos comerciais chineses. Exatamente. É a nossa letra D de dado. Quarta questão. O chanceler alemão Otto von Bismarck organizou uma importante reunião. Você sabe que lá na frente esse Otto von Bismarck, aqui né, em 1870, ele foi o cara que estipulou a TEC dentro do que vai ser a futura Alemanha, né? A tarifa externa comum. Então foi graças a esse cara aqui que a Alemanha pôde se unificar, os 39 estados ali confederados. Né, e até tomou um território que era francês, né, na hora de unificar esse território. A gente vai falar, ó, sobre isso posteriormente em outra aula, mas foi isso que causou o segundo motivo da Primeira Guerra Mundial, que é o revanchismo francês. A França querendo de volta o que Otto von Bismarck, quando juntou, né, formou a Alemanha, tomou para si, formando aí o revanchismo francês, que vai estourar lá na 1914, na Primeira Guerra Mundial. Então, o chanceler alemão Otto von Bismarck organizou uma importante reunião, a Conferência de Berlim, né, a divisão ali da África. Participaram desse encontro representantes de 15 países, além dos Estados Unidos e América. O objetivo desse encontro foi qual? Eu acabei citando aqui, né? Partilhar o continente africano. Dividir. Isso aqui é meu, isso aqui é teu. Fizeram isso realmente numa mesa, sentaram e decidindo o que era de cada um. Daí vocês tiram, né, a ideia de supremacia que eles tinham sobre os países. Quinta questão. A violência colonial não tem somente o objetivo de garantir o respeito desses homens subjugados. Procura desumanizá-los. Nada deve ser poupado para liquidar suas tradições. Veja mesmo. É preciso embrutecê-los pela fadiga, pelo cansaço, desnutridos, enfermos. Se ainda resistirem, o medo concluirá o trabalho. Assestam-se os fuzis sobre os camponês, vêm civis que se instalam na terra e o obrigam a cultivá-la para eles. Se resiste, os soldados atiram. É um homem morto, se cede. Degrada-se o caráter, não é mais um homem. A vergonha e o temor vão feder-lhe o caráter. Desintegrar-lhe a personalidade. Veja que texto forte. Né? E ele vai dizer, o texto acima expressa a violência colonial como sendo o quê? Na letra A ele vai afirmar, desestruturadora não apenas das tradições culturais, mas fundamentalmente do próprio sujeito subjugado. De cara, de pronto, a gente tem a nossa resposta. A nossa resposta correta seria a letra A. Pois bem, pessoal, com essa eu vou encerrando. Quero dizer que foi um prazer estar aqui com vocês, espero que vocês tenham gostado. Eu me chamo Renato Lemos, professor aqui do Método, e vou dar a palavra daqui a 5 minutinhos para nosso amigo e grande professor Ernesto Pereira, professor de matemática. Não saiam daí e assistam, porque é show de bola. Um abraço, tudo de bom. Valeu!